A Exchange número um dos grandes investidores de cripto, agora no Brasil, com plataforma em português e com suporte ao Pix para depósitos e saques. Descubra segurança, privacidade e liquidez sem iguais ao baixar o app da Bitfinex. Bitfinex. Negocie cripto como os prós. Falta só o óculos. Salve, salve família. Bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor. Hoje quem tá aqui comigo pra me ajudar a apresentar o Patrick, tudo bom, cara? Hoje vai ser um estouro, não vai ser Iguinho? Vai, cara, hoje vai ser muito. Que bom. rolê é esse que você me meteu, brother? Que eu, ach... eu já tô achando demais e eu nunca imaginei estar nessa sala com essas pessoas conversando. Pois é, assim, para mim, é uma junção do, É os Avengers. Eu gosto né? disso. Vai ser legal. Bom, hoje tem aqui o Negão da BL, famoso. Famoso Negão da BL ou famoso Mateus? Famoso Tega na manteiga. Tega na manteiga, isso aí. Tá acompanhado da mãe dele, dona Gisele. E aí? Tem ali o Edelson, sobrevivente 13. Sobrevivente, tô de novo aqui. a Pato é corajoso, me trouxe de novo aqui a Peleja Medonha pra me trazer lá pra cá e tô aqui de novo, né? Pô, obrigado por vir, cara. <laughs> Vem sim. Eu, mas eu curti pra caralho conversar contigo, ter uma figura. Muito massa, muito massa. <laughs> Estava conversando antes sobre é, escada rolante, prédio, caralho. Isso aí não é novidade pra tu, né? Não, não, eu já tive uma experiência quando inaugurou uma lá. Eu fui de manhãzinha cedo, peguei uma fila, fui ali o décimo da vez, mas já tive a experiência. A gente... Na escada Sim. rolante? É, na escada rolante. Parabéns, cara. É emocionante. A gente vai, né? Aí a, a hora de fila? sair, teve, teve fila. Aí na hora de sair, o corpo fica e a alma vai um pouquinho. Aí a gente dá um tropeço e acompanha ela na frente. Aí, ainda grita, Jan! <laughs> <laughs> Bom, uhum. antes da gente continuar isso aqui, deixa eu falar da Bitfinex, que é a patrocinadora de hoje. A Bitfinex é uma das maiores é, corretoras cripto que tem no mundo. E é onde é a escolha dos profissionais também para é, investir em criptoativos e colocar, comprar criptoativos e tudo mais. E a Bitfinex ela, tá, ela já está já no Brasil, totalmente em português. Já tem o app, acho que eu não sei se tem o app, deixa eu ver aqui. Ele tem suporte ao Pix também, totalmente em português, com nível em português, e ela vem para trazer a revolução cripto aí pro Brasil, que é, sei lá, parece que é o a, a... A moeda do futuro, né? As criptomoedas. Então, se você. Mesmo que você não seja um profissional, apesar dela ser a escolha número um dos profissionais aí de criptoativos e tudo mais, mesmo que você não invista pouco ou está só começando, é, experimenta Bitfinex, que é uma das principais do mundo, tá bom? Muito obrigado, Bitfinex, por, por nos patrocinar aqui. E baixa e você vai precisar. É do Google Authenticator para criar a tua conta e cria a tua conta aí que você me ajuda e ajuda a Bitfinex, tá bom? Então entra aí em Bitfinex. Tem o um link aí, né, Jean? Tem o um link aqui na descrição. É só entrar lá, mesmo que você esteja investindo só um pouquinho, mesmo que você esteja só começando, quer conhecer o mundo cripto, Bitfinex, tá bom? Entra lá. É, tem também um emblema de hoje, né? Fala aí. É ah, o brabo. E segurança, privacidade e funções avançadas para quem quer investir. É, ó, o Borga tá me lembrando aqui que a Bitfinex tem Brana. segurança, privacidade, liquidez, funções avançadas. É muito maneiro para você é, começar nesse mundo. Ou se você já, já investe, use a Bitfinex, porque ela é a escolha a número um dos profissionais, tá bom? É isso. Cara, ficou maneiraça esse emblema aí, hein? Tá muito oh, é que doido Massa, colocaram até um dentão branco aí. Eu sonho em ter esses dentãozinhos. Olha de esses dentões, o cara saindo assim para tudo enquanto. aí, ó. É, Olha lá, a cara do negão da BL também tá. Porra. De criminoso, sem Essa, Esses olhinhos fechados aí, qual foi? Drogadão. <laughs> Hoje tu vai apanhar o Vivão, irmão. Vou nada. Trouxe Pô. ela aqui pra isso mesmo, pra ela sentir o clima, entendeu? Ela já chegou, ela já chegou sentindo a essência lá embaixo. Ela ficou com uma dor de cabeça. É, inclusive, e... eu peço desculpa por isso. Ah, por é, isso é. que ela sentou Tudo no é sofá. Ocupado? Não, não sabia que ia ter mães é, no recinto, <laughs> na verdade. Se eu soubesse, teria vindo com muito mais respeito. Tá. Sei que fosse muito Me desculpa, provável. Dona Gisele, até pela fumaça lá embaixo estava espantando mosquito. Não, foi não fumante. <laughs> uh, tá maluco. mesmo, então a mãe também já tem um passado. Ela já foi fumante. Ela entende. Entendi. Ela já ela teve, que pegar, teve que pegar, teve que pegar bicicleta na, na boquinha para. Ela teve esse passado. Já teve negócio. essa fase. Não tinha o delivery ainda. Ah, em... é, hoje tem o delivery. Né? Lá, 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 lá. tem delivery. Na tua época eu tinha delivery? Eu não. E é. são aqueles. E, né, não procura saber né? da segurança, da segurança do, ambiente. do ambiente. É isso né? aí. <laughs> eu, Bom, eu, se você quiser resgatar é esse emblema aqui, tudo que você precisa fazer é entrar em nv 99combr resgatar e usar o código pique-ronaldinho. Pique-ronaldinho porque aqui estamos num rolê aleatório. Tá bom? Então, Pique Ronaldinho é o código e para resgatar isso daqui só precisa ter um perfil também. Dá uma passeada na plataforma NV99 aí. Ela é muito foda. Em breve vai ter mais cri... outros criadores aí. Já tô nas conversas aqui também pra gente fazer isso acontecer, tá bom? É, então, de novo, o código é Pique Ronaldinho. Tá bom? É isso. Cara, que história é essa aí que tu agora é jogador de futebol, irmão? Foi o último vídeo que tu postou no teu canal, correto? Sim. Bando É Mais MC, qual foi? Não, não. Tipo assim, esse daqui fui é um projeto de vida que agora eu tenho, né, mano? Projeto de vida. Eu sempre quis ser jogador. Eu já falei isso daqui, né? Mas tu é o pica mesmo na bola? Sou nada. Ué. Sou nada. Então, é é Ai, ah, Deus. <laughs> eu sou igual aquele jogador que é muito ruim, mas o empresário é muito bom. É. Aí bota ele pra jogar no, é, na seleção. É, às vezes o monte começa é. assim, meu Tá pô, entendendo? É. Então, tipo assim. Mas graças a Deus Deus abriu algumas portas, né? E eu realmente. Bagulho como de humor, assim, eu esfriei um pouco. Aconteceu muitas coisas na minha vida, coisas boas, coisas ruins, que foi me esfriando. Então eu falei, pô, tem que ter um foco em outros bagulhos. Aí foi onde o São Bernardo abriu as portas pra mim, tá entendendo? É onde esse clube? O clube é aqui no, no ABC Paulista aqui, né? São Sério? Bernardo, é. da hora. Eu sou de São Caetano, então eu já passei muitas vezes na frente do estádio, eu sei. Então, quer... aí... Aproveitar que você pegou, vou dar esse gatilho aí, dá como se esse um de 762 de parafuso só quem a carioca tá ligado. Que tipo assim, o cara vem como dentro da viatura tacando a moto. É, moleque, vem dando Fox, Vou tá entendendo aí. Pá, né? E tipo assim, o São Bernardo, ele é. Ele é o, o, o clube mais antigo, né? Que disputa... Esse flow é o flow que as pessoas precisam assistir. Então, você tá só ouvindo, você tá cometendo um erro. Deixa, deixa eu falar, Vai deixa eu falar. Lá, eu falar fica à vontade falar. aí, Vocês sempre me interrompem, eu fico Não, desculpa, chateado. Desculpa, desculpa. Aí eu, como, eu tenho que tentar. Pô, agora eu lembrei que eu já tava no gatilho do 762, eu tava no falo, uhum. na agulha. Então, São Bernardo, ele é o time mais antigo que disputa a Série A3, entendeu? E a Copinha. Mas é o cachorrão, porque Os caras me deram oportunidade. Os caras trouxeram lá do Rio, falou como? Negão, pode ficar à vontade. Aí, tipo, vocês deixaram nós naquela caixanga lá, uhum. Mas já tem uma caixanguinha pra minha mãe como? Lavar as roupas dela, ficar ali, pra que é mais pro cantinho, mais na comunidade. Que minha mãe guarda o espírito da comunidade. Entendi. Porque se ela vê alguma viatura, ela fala no Radinho. Minha mãe gosta de falar no Radinho. Não gosta de falar no Radinho? Lá onde você mora? Tem Radinho, papai? Tem radinho. Tem radinho. Tem radinho. Eu tô gostando, sabe do quê, Igor? A gente liga, pede uma eu... música, faz um oferecimento. Não, tá? não né, é radinho. É o radinho de tu, pô, entregar qualquer é, da posição dos atormentos é, verdes. Do inimigo. É. Ai, é ai é, é desse radinho? É, você é. fala onde que o inimigo ah, tá, entendeu? É ah, Nem chegou crime radinho. lá no Acre ainda, né? Que Acre? É. Que é. <laughs> <laughs> Ô, Igor, eu tô gostando de como o microfone tá captando o silêncio. Dela, né? Ele, é. é. Lá. <laughs> oh, tu, é, tu sempre é seriona assim, Gisele? Sim. Tá bom. É, aí, mãe, usa isso o microfone, Dona Gisele. Prazer. Aí, ele, doido pra ser teu amigo. É tanta bobeira. Eu sei, eu sei. Ah, não, mas assim, tu não esperava que a gente ia falar um monte de bobeira aqui hoje? Não, ia falar um monte de assim. É. Pessoa fala bobeira, né? Hum. Mas ele aqui. Ele é uma máquina de falar bobeira, né? Nossa. Tá duro, Eu papai. sei. Que várias Bebeira. coisas já aconteceram. Mas, mas eu acho que no meio de tanta bobeira, bobeira tem muita coisa sensata também. Sabedoria, sabe? né, cara? Tá maluco, eu vou falar pra você. Às vezes nós dá um sorriso escondendo a amargura do nosso coração. Vários aí que eu queria jogar fora no bagulho, como fala falo assim, pô. Mas eu tenho a minha cura, eu tenho a minha família. Porque se eu fazer o que o meu coração... Que você pensa em mim que eu tenho o meu coração Como mim. que é? Como que é quando vocês estão andando na rua assim, as pessoas para para tirar foto, sempre é com os dois ou às vezes é só com a sua mãe? Como que funciona isso? Pô, às vezes é só com a minha mãe, mano. Tu fica eu boladão? Sei... Hã? Ah? Não, geralmente... não, que eu sou muito antissocialzinho também. Entendi. Né? Geralmente assim, quando tiram foto é, comigo, aí pergunta por ele. Aí quando vê só ele, perguntam por mim. Não, ninguém pergunta pela senhora não. A senhora não tá, como é que a senhora sabe? Não Como que o senhor é, sabe? Ele fez uma pergunta que realmente não tem como saber mesmo é. Se precisar intervir na discussão aí É contigo, viu? Porque eu não tenho coragem de opinar, não é, eu, eu ainda tenho uma mesa de distância, irmão É, eu tô longe também Mas, porra, tu tava falando do lance do futebol uhum. Cara, o que eu queria entender é o seguinte Como é que esses caras te acharam lá em Fragoso? Pô, o que achei eles Tipo assim, como é que começou o bagulho? Eu vim de, de muito tempo aí, tristão. Desde a última vez que eu vim aqui, no foi? Ah. E o Porra, caí numa decadência espiritual, mental, tristão com a vida, tá ligado? Aí eu fiquei sete meses... Eu não acreditava em bagulho de depressão, não, tá ligado? Aí peguei Cara, esse bagulho. Cara, eu também bagulho. não acreditava, não. Mas é sinistro, né? Sinistro. Como é que pô? tu fez? Como é que eu fiz? Tô tentando... Tô ainda... Deus, né, mano? Deus foi meu, meu médico, meu... Meu conselheiro, que está que costurando meu coração ali, mas estou melhorando. Aí eu falei: pô, eu não consigo mais fazer vídeo engraçado, por quê? Porque meio que deu uma esfriada. Se você ainda continua puro, você consegue transmitir a pureza. Se você já começa a ter a maldade, já ter. já se escaldado com a maldade do mundo, já ter medo das pessoas porque você já foi ferido, você já perde um pouco daquela. tá entendendo? Daquela energia boa, que você passa a ter energia ruim com medo. Aí eu fui falei, pô, tô tristão. Eu peguei uma criança, adotei uma criança, tipo assim, como meu filho. E eu usei ele como minha motivação. Aí eu fui, mandei mensagem primeiro pro clube lá da Chapecoense, o Ney, mandar um abraço e um beijo pro Ney, que me deu atenção lá em Chapecó. Aí primeira vez que eu fui pra Santa Catarina, eu fui pra Chapecoense. Aí ficou muito difícil pra mim lá o custo. Aí voltei pra cá de novo. Aí mandei mensagem pra alguns clubes, pro Vasco, que eu sou Vascaíno. E mandei mensagem também pro São Bernardo. Tipo, qualquer 27 minutos eles me responderam. Até o Matheus, um abração pro Matheus, que é um dos dirigentes lá do São Bernardo. Foi, eu expliquei minha situação, falei que eu queria começar a entrar nesse bagulho de futebol, pá, pererê. E, e, tipo, fui fazendo aliança com um montão de clube. Eu fui fazendo, graças a Deus, surgiu um montão de aliança. Aí hoje eu tô aqui, representando eles. Aí eu vim fazer uma avaliaçãozinha e ficar... Duas semanas, uma semana, duas semanas aí, pegar uma formazinha e sentir essa experiência como jogador, né? Uhum. Que tipo, eu sempre quis ser jogador, mas antes não tinha as condições. Graças a Deus hoje, nós já conseguimos. Tá entendendo? Qual que é o nome que vai na tua camisa? Matheus ou Negão da BL? Negão da. O bruxo, Negão da BL. Eu não posso botar Matheus. Matheus, Matheus. É. Oi, senhora a mãe do Matheus. É. <laughs> Não, meu Deus, meu. Só sim Tava senhor falando nada até agora, mano. Continua. Oh, mas os viver. malucos já tinham visto você jogar, você mandou tipo, uns vídeos, alguma coisa. Tinha alguma referência de você jogando bola? Ou os caras foram na tua palavra? Como é que rolou? Vamos lá, tipo assim, aqui, como é que rolou? É, muitas coisas, né, mano? É igual o Ronaldinho Gaúcho no fim da carreira, ele foi pro time. Alguns times, com todo respeito, ele é um monstro, ele é, um, ele é uma máquina. Mas foi pra alguns times, tipo assim, questão de marketing, tá entendendo, mano? Ah. Tá ligado? Pra levar mais uma visibilidade Sim, pro pro Caiu, Mas jogou pra caralho no Atlético? Jogou pra caralho não, no Flamengo. Não, bebê, mas tipo assim, foi pro México. Mas querendo ou não, o Ronaldinho foi pro, pro Atlético Mineiro, geral desacreditado. Esse é o papo reto. Ele saiu do Flamengo e o Flamenguista tava p da vida com ele. Eu particularmente sempre gostei dele, ele no Flamengo não fazendo nada, eu não sou flamenguista, sou vascaíno, <laughs> então tipo assim, mas, mas é o papo, foi questão mais de marketing, tá ligado? Sim. Aí eu também trouxe meus dois filhotes também, para fazer uma avaliação com eles aqui, tá entendendo? Então hoje foi minha estreia, hoje foi minha estreia dos meus dois filhotes, que é o Fábio e é o Douglas, também tá assistindo a gente aqui. É Quem é o quê? Você tá agenciando os é, caras? É, área, é. Você mano. virou cartola, é, mano. Cartola, você vai ter não, agora o passe tipo, dos malucos? Como é que eu vou falar? Minha mãe é tipo a mãe da facção. Por que, que você tem que colocar eu? <laughs> porque, saber porque, porque por que tem que botar ela, Igor? Pega a visão. Eu não tenho filho, eu tenho o quê? tenho uma mulher, eu tenho minha mãe, tenho minhas irmãs. Se aconteceu uma covardia comigo na pista, pra alguém com, puf, na covardia, que nós tá. Todo mundo tá disposto a covardia, papai. Ah, tá repreendido. Quem vai segurar? No quem vai segurar meu bagulho? Minha coroa? Eu não vou segurar, não. Vai segurar meu. Por Eu exemplo, não vou segurar, tipo não. Você assim, vai dona Gisele? Ah, já tá falando pra você <laughs> segurar seus BO desde já, mano. Eu duvido. Tá, tipo vai assim, dona Gisele? Você tem que arcar com o bagulho que o negão perdeu, bá. Tá falando isso Eu sério? sempre boto no nome. Tu imagina uma mulher dessa, que hora da igreja, amém. Mas ela não da igreja com. Fuzão mesmo, segurança, né? Negona. Cara, é verdade, ela negona. Tem, ela mistura da mãe do Chris com o pai do Chris. É Porra, tá maluco? Ela negou na zona. Mano, você não vai entrar no meu estabelecimento. Não vai entrar, papai. Tá maluco? Não, mas, tipo assim, eu dou vitória, tá ligado? Então é isso. Aí. Agora, tipo assim, voltando. Tô ajudando alguns meia nota tá ligado? Que isso? Não deixa minha mente vazia, porque Sim. a mente vazia, tipo assim, tem vontade de tacar montão em alguém e fazer o mas vocês, vocês dois, né? Você e o sobrevivente, o Edelson, vocês dois, tipo, é. Eu, eu, eu não conheço a história de vocês antes de alguém compartilhar um vídeo de vocês na minha timeline, entendeu? Então eu não sei qual que foi o corre que vocês fizeram até chegar ali, o tanto de coisa que vocês já tentaram. Por exemplo, tu, quando, quando que foi a última época que vocês se considerava um anônimo, por exemplo? Três, anos atrás. três anos, a... anos atrás. Dois anos tem atrás. Dois anos atrás, ninguém tinha três. ideia de quem era tu. Ninguém tinha ideia de quem era tipo, eu. Tipo, antes do coronavírus, ninguém sabia quem era tu. Ninguém sabia quem era eu. Exatamente. Aí, tu e olha como... é que eu vim acordar meio <laughs> velhinho, porque eu já tô o quê? Com 30, 35 anos. Né? Tu não tem 35 anos. Caralho. Tu tô, tô fudido mesmo. Pensava que eu tinha 40 <laughs> e pouco já, né? Não, Mas é só 35. Tu... Pô, eu sei que ele tem 24. O Igor mim. tem 18. Olha aí, olha aí. Sabia que o Igor tem 18 anos? É. É. Tá fudido, né? eu tenho o dobro. E aí longo. nasci lá no interiorzinho do Maranhão, rapaz, mesmo, sabe? Meu pai e minha mãe Do Acre, tu quer dizer, né? Não, no Maranhão. Eu nasci no Maranhão. São dois lugares um é, pouco diferentes. É, um ah, é, um Acre. pouquinho diferente. Não, não foi no Acre não. Já fui lá no Acre, tu é um lugar maravilhoso. Tu precisa ir lá conhecer, viu? É muito bom. O Acre? Ah, Acre. Nunca aí... fui mesmo não. Sério, ué? Tem que não ir, Tem pô. voo pra lá, pô. <laughs> tem, é que é um por mês. Perdeu vou foder. Você né? convencer 40 pessoas Inclusive, aí Inclusive, da última vez que ele veio no flow teve aquela história que ele tava contando antes aí, que ele foi embarcar, o, o chinelo dele estourou. É, e não... fui foi pegar o um avião, que lá na, na minha cidade, o um avião pra gente poder entrar nele ainda tem que andar um, um bocado na pista. Ele fica lá, lá longe. E ah. aí eu, eu fui de chinelo. Você faz o check-in, é, aí você e... dá um puta rolê até o. É, aqui, aqui eles têm um onibinho, já viu? Que pega o onibinho. Você um é. vai ali, pega o onibuzinho, o onibuzinho dá um rolê é, no, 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 no pátio, aí te leva até. O, lá vocês vão a pé. Lá é no pé mesmo, é no pé mesmo. E aí no caminho o cabeça do meu chinelo quebrou. E aí o, o cabo do, do avião não ia esperar. Sim. Eu arrumar o chinelo, o calçar Não tinha, só tinha isso pra ir. E aí peguei, meti no braço e fui. Cheguei lá, ele tava de braço cruzado na porta do avião. Isso não pode voar descalço. Eu falei: Não pode voar descalço? Como assim? Porque eu não sabia que existia essa regra também. Pois é, não pode. Fiquei sabendo sabia agora. sabia dessa regra que não pode viajar descalço? Não, não sabia e aí, não. com muita luta, deixou eu entrar. E aí, quando chegou mais com uma condição, chegasse em Brasília, tinha que procurar um chinelo para comprar. <laughs> agora, tu imagina aí quanto que não é um chinelo no aeroporto. É foda. -se. E uma coxinha. Se um pão de queijo é 20 reais, o chinelo é 10. É. Aí eu tomei esse banho lá. No, quase <laughs> 90 reais chinelo em do cabrestinho fininho, que se pisasse muito torto, quebrava. Mas, ó, o que, hum. eu, ta, o que eu ia perguntar era... For, é, dois anos atrás, é, ninguém sabia, então, quem, quem que você era na, na internet e na rua. E você, mano? Quatro. Quatro anos atrás também, então... Vamos falar que, tipo, em 2017, vocês eram totalmente anônimos, então... É rápido, vocês forem pensar, porque quantos seguidores que vocês estão, não, não tenho ideia, tu mas tem é coisa 3 pra caralho. Milhões de seguidor no, no Instagram, um pouco mais, né? 3,2 milhões. E Sim, tu qual Instagram. que é a tua maior rede? Minha maior rede é o meu, é o YouTube, meu Instagram. No é Instagram tá com quanto lá? 3,3. É igual, igualzinho, né? 3,2 o meu, e aí no TikTok eu tô com 4.1. Caralho, tipo. Tu não pode ser o TikTok, não? O que ele idiota no Rubu, o bagulho? Ah, caralho. Mas tu ia criar outra, né? Hum? Não, mas aí eu trabalho só com o Twitter, eu trabalho com o Twitter, Instagram. E o meu canal no YouTube, que é três também. Porra, cara, mas... eu já, já andei tanto de carro aqui hoje que toda hora eu fico com a sensação de que eu tenho que pegar o cinto aqui nessa cadeira <laughs> e fazer <isso> aqui. <laughs> Mas oh, o cara é, sai da roça, mas É da hora a roça ser famoso, dele, mano. É da hora ser famoso. Você acha legal ser famoso? Sua família acha da hora você ser um cara. Famoso na sua cidade, no aeroporto, aonde você vai, na internet? Porque dois anos eu acho que é pouco tempo para você se acostumar com, com muita coisa, também né? Também acho, também acho. Como, é que, que, se na, ele como tem uma que é essa parada, cara? Porque eu não tenho a menor... Mano, eu tô na estrada tentando fazer um trampo há 12 anos. Então, você tem altos e baixos, você tem um momento que você acha que você tá... E, e de repente, cara, você vai de, do zero é, de conhecimento, né? Do anonimato para para 3 milhões, 4 milhões... Em dois anos, como é que tá isso pra tu? Você é, tá achando legal? Ou já. Como que tá o ônus e bônus dessa vida? Ó, oh, pra te falar a verdade, eu ainda tô ainda meio assim na, naquela fase de impressionado com as coisas, sabe? Porque tudo é muito novo pra mim, tudo é muito. Te impressiona ainda se alguém te conhecer na rua? Ixi, muito. Chego no aeroporto, aí o pessoal me busca lá e me leva lá pra cabine do negócio lá, me deixa lá num, num lugar especial, me tira da cadeira lá de trás, bota naquela que dá pro, pro cara ficar com as pernas esticadas. É doido. É massa demais. Mas essa mas, assim, parte Mas eu imagino boa. que pra você, é, o impacto de, é, é foda porque, é, com todo respeito, mas assim, eu sei Ele que... Ele vai falou... falar alguma merda agora. É Esse verdade. é o corte. É. Atenção pro corte. Não, com todo respeito. Porra, tu é, tu é do meio do mato, né? Ou não é? Já fui. Tudo Sou bem. Do então. me... Sou do meio do mato. Então, é, foi, do essa é a do tua origem, né? Isso. Uhum. E assim, é, isso tem um impacto no, no ficar famoso, mas por outro lado, tu tem trinta e tantos anos, então, assim, você já tem uma mente. Quando você ficou famoso, sua mente já estava preparada. Já tinha visto muitas histórias, já tinha visto muita coisa. Então é exatamente isso. Eu tenho a vantagem já da experiência de uhum. vida, um pouco, né? Então, digamos que não é assim, uma bobeira que vai me abalar ali, uma coisinha pequena. Então, eu tenho consciência de que eu estou preparado para encarar aí um estresse grande, se for preciso. Mas tu não tem hater, pô. Tem hater? Eu não tenho hater? Todo mundo tem hate. O cara, o cara, tá cara vai na te internet por causa de quê? É, por causa do quê que vão te hatear, cara? Você faz uns bagulho. Aliás, é muito engraçado, eu tô comentando a turma comendo osso. Que ele, que ele tem uns asiáticos que faz uns ossos lá. No, pa, pa, pa. Mano, é muito horrível aquilo, né? Pois é, pa. No começo eu baixei é o um TikTok horror. mesmo só pra, só pra poder ficar vendo os vídeos lá e tal, vendo um povo fazendo uma dancinha aqui, outra ali. E aí, com pouco, aparece o acaba pegando um. um uma galinha réia preta, espécie coçando, rebolando em riba da talba e joga um sal, bota no, no, na labareda de fogo, tampa, que eu acho que era pra poder abafar a Caatinga. E eu digo, isso é um urubu? O cara comendo um urubu. <laughs> aí, know, aí, não, né? Pois é, aí quem me vê olhando um vídeo desse, falando umas coisas dessas, acha engraçado, igual vocês estão rindo, mas né? É engraçado. Mas, mas assim, aí, tu fala assim. Caramba. Assim, você. O jeito que você falava na tua vida de ficar famoso já era assim? Eu falo assim até agora. Entendi. Eu falo assim até agora. Mas qual que era o teu, qual que é o teu trampo, assim? Tipo, originalmente, qual que era o plano A? O plano A era esse? Era ficar Antes, famoso é. na internet? Assim. Ou o primeiro. Qual que era o plano A? Nunca foi um plano. Eu já fazia algumas gracinhas no Facebook, contando uma historinha engraçada aqui ou ali, uma coisa que acontecia. Mas isso não fazia parte do plano A. É, qual que era o teu plano isso. A? Tipo assim, eu quero ser. Sei lá, engenheiro, eu quero ser. o que Você tinha um plano A na tua cabeça antes da tua vida mudar? Cara, as coisas assim nunca vieram muito fácil para mim, né? E aí eu eu, eu morar no interiorzinho lá, que na cidade só tinha até só tinha até a quinta série. Aí eu passei da quinta série, eu, eu, o meu apelo era estudar, o meu plano A era, era estudar. Porque o mais velho dizia que só conseguia alguma coisa se estudasse. E aí o papai me levava a roça e eu aí era chorando. Eu apanhava, apanhava pra ir, apanhava no caminho e lá apanhava para ficar porque eu queria voltar. Eu nunca gostei muito. E aí o papai dizia, rapaz, isso não vai servir para nada não. O que a gente faz com esse menino? E aí tinha uns parentes nossos numa cidadezinha maior, lá onde eu morava, e aí pegaram e me mandaram para lá para me estudar. Aí terminei o ensino médio, fui tentando alguns cursos de universidade, e aí quando chegava naquela fase lá de negócio de TCC, aquelas coisas que eu não entendia nada do que o povo falava, eu ia dizendo, não vai dar certo não isso aqui. E aí voltava, e tentava outra coisa, e voltava. E aí já fui, já fui, já vendi peixe na feira, já vendi capivara, já, Caralho, já trabalhei entregando... Capivara, já. Viva ou morta? Não, encambada, é tratadinha, bonitinha, no um jeito, um jeito de comer. Ah, não? Não, a carne, naquele, né? naquele tempo lá no interior e tal, era isso, o ganha-pão da gente. E aí, trabalhei no supermercado entregando gás, água, já fui técnico de informática. E, por último, agora eu tava trabalhando numa, numa agência, numa de agência de, de publicidade, na parte financeira. Ah, e aí tentei, tudo que aparecia eu ia, porque eu não tinha, não tinha porque que eu ia fazer. Mas aí qual que foi o primeiro vídeo que tu falou assim, puta, se pá, tem alguma coisa aqui, se pá, minha vida o vai primeiro, mudar. O primeiro vídeo que eu fiz que viralizou bastante foi o da frieira. Porque lá onde eu me criei, a gente ia pra roça e aí caía aquelas palmeiras, e, ficava pod, e aí nascia aquele negócio lá que vocês chamam de fungo, não sei o que é. E aí lá o, o papai dizia que a gente não podia triscar naquilo ali, senão até o dedo dos pés pegava a frieira e caía. É. Aí a gente amarra aquele de frieira. Aí aparece o povo fazendo uma carne tempera, bem temperadinho quando o pensa que vai comer lá pê frieira por riba. E aí eu. Aí os caras acharam, acharam o engraçado, cogumelo era ele. frieira. É, isso, isso aí, cogumelo, exato. É mas frieira, você já comeu é frieira? frieira. Vamos comer frieira amanhã? É. Irmão, posso te levar para comer uma frieira, mas é que ele tá falando de champignon, né? É. Provavelmente. É, cogumelo. É. Bora? É frieira lá. Bora, amanhã eu vou te levar pra comer um negócio. Vai ser, você vai achar Rapaz, gostoso. Ai, olha. Não é frieira, não. <laughs> Bom, e tu, cara? Assim, eu, eu lembro que tu vendia... Pra, o, o primeiro vídeo que, que viralizou teu foi o lance do, do água com a calatão, né? Um bagulho assim. Não, o que viralizou foi, foi o primeiro. Então, esse foi, foi o primeiro. Não, o que viralizou foi o da Radassa, que foi onde me jogou. Aí os outros eu fui mantendo. Aí o segundo a andar igual o da radaça foi os menores vão apertar a braba, os menor, os menor tá indo ali apertar a braba. Aí depois fiquei me mantendo. Aí depois o que viralizou, tipo assim, rodou o bagulho todo, foi o água com o Porra, mas vou te falar, a tua mãe, ela é, ela é peça fundamental é, nessa sim, parada. Pô, muito, né? muito, muito, muito. Assim, o que torna engraçado, assim, é maneiro, Não, mas o que sei. torna engraçado de verdade é ela te dando porrada, cara. É, pô. Com todo respeito. Yes. E naquele, naquele momento lá que ele tava gravando aquilo ali, Gisele, que, que, que tu deu umas porradas nele pra valer mesmo. O que, que tava passando Mas eu acho que sempre é pra valer. É, eu também acho, né? Eu acho que hoje todos, vai ser pra valer. Todos são. É. Porque, assim, é, eu sou muito a mãe antiga, né? Então, eu sou daquela época que os filhos não tinham vez de falar nada. Ainda mais gíria. Era a época certa, né? Né? É, então, os filhos só escutavam. Uhum. Então, quando. Eu, tipo assim, eu criei Mateus muito assim, na rixa. Então eu achei que. Me escravizando. Me escravizando, né? Fala, fala tudo. Né? Então, o que, que acontece? É... Ouvi o Mateus falar, né? Que aquela. Por mais que seja brincadeira. É brincadeira então... Não brincadeira, não. Fala assim, eu falo assim o no mais dia... que no seja dia brincadeira, Sim, uh -huh. né? Mas quando não tá filmando, é aquilo ali também? É normal. Eu falo assim, Se papai. tiver câmera escondida. Vai pegar a minha Tá rolando porrada o tempo todo. Pega, pega, que gosta. Não. Né? Porque eu não criei o filho pra falar besteira. Aí fala besteira. maneira de bandidade. Pra casa é bandido? Para falar igual bandido? Não. E a senhora tem. <laughs> ó, cara, ó, cara. A senhora Vai tem. Faz essa pergunta de novo, faz essa pergunta. Você é bandido, mano? ó oh, cara tem coisa que tu não precisa falar Seu semblante mostra sim nossa eu Olá. falei que eu sou você escutou não você... Não, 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 não ouvi nada a interpretação é sua meu amigo e a Entendeu? senhora a senhora tem uma tem um lance um, um assim com a igreja bem forte né com a religião a senhora evangélica e tudo mais sou. e como é que é para você ver o ver o negão da BL ser o negão da BL ser famoso assim assim é o que, que acontece tudo é promessa de Deus né porque a gente veio a gente veio de uma origem muito humilhante né é, eu mãe solteira e e um lugar que é pequeno eu Teve eu que que via meu filho eu via meu filho sendo muito descriminalizado, uhum. né muito perseguido é, então ver assim de uma hora para outra o um menino que que ninguém dava nada por ele entendeu filho de mãe solteira filho de uma mulher louca né e assim, de uma hora para outra o Senhor resolve virar maçaneta, então as pessoas que, que não davam nada, né as meninas, as meninas, que não queriam namorar o Patinho feio. O oh, roupa tronco, por Deus, por Deus, por Deus. Hum, Como coitado. é que tá nesse setor aí? Não do sul agora ali. Aqui bah. jogou, aqui jogou com a Vai sorte estar. foi aquela ali, ó, e, e foi fiel e tá fiel até hoje. É, então o que acontece? Vê hoje o Matheus... O as duas estão te olhando feio, brother, agora. Você é, não, agora não, te te não te devia estar tá dando risada, é. entendeu? Tá, as duas boladas contigo. Eu acho que essa que sobrancelha mesmo. com esse corte aí foi uma chinelada, não é nem estilo mais, não é brother. é nada, papai. Aqui é, é o chama, né? Chama o quê? É o chama. <risos> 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 Eu também não sei que porra é essa, não, pra mim novidade. Nada, só Ent... quem é cria tá ligado. Continua, continua. Então, assim, hoje vê, né? É. É agradecer ao Senhor. Ô, né? Gisele, assim, é... eu vejo que você desaprova várias paradas que o Negão fala. É... Mesmo assim, tu tá atribuindo tudo isso daí, essa virada de chaves, esse lance dele se tornar famoso e tal, uma parada que tem a ver com Deus. É... Como, como, na tua cabeça, como é que funciona? Porque assim, ele ficou famoso falando as besteiras, que você sabe muito bem, toma porrada da hora e tal, tua. É. Mas ainda assim é uma parada de Deus na tua mente. É, porque eu acredito que esse conjunto do filho, do filho rebelde falando besteira e a mãe logo vindo corrigir, entendeu? É transmitir que que o filho que apanha no dia de hoje, ele ainda consegue ser vitorioso mais tarde. Hum. Porque estamos numa, estamos numa classe hoje de educação que a lei palmatória você hoje não pode bater. Entendeu? Sim, agora você não pode ser você bater na criança da mó Dá, uma OBO, dá, dá. Mas sabe qual que eu acho o problema? O problema não é você não poder mais bater na criança. O problema é a criança saber agora que não vai é mais apanhar. Porque o colégio. A gente tem... tinha que combinar entre os adultos, só assim, ó. Não vamos mais bater nas crianças. Mas não fala pras crianças que elas não vão Apanhar No meu mais. tempo tinha. É, Porque tinha... senão elas ficam forgadas, brother. É. Não tinha tinha a Pisa Conversada e a Pisa de Pé no Pescoço. Os meninos de hoje em dia não vão saber o que é eu essas não sei duas pelas. É. Qual que é a Pisa Conversada? Não não, o eu, eu não que sou, que sou é. da tua idade, mas eu sei. Tu que sabe, que é, não é, sei. O que é? Qual é Sim. que é a Pisa Conversada? A Pisa Conversada, não sei se lá onde eu moro é... A pisa conversada, eu não vou te bater. No decorrer da conversa, eu já tô apanhando. <laughs> é, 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 é. Não. É. não chora que eu ainda é, nem comecei a é, te bater. É, é. Tipo eu assim, ligado, tá? pra eu me safar, teve uma época na minha vida que pra eu me safar de apanhar, que eu falei, mãe, eu quero ir no banheiro, mãe, me mãe. Aí, tipo assim, ficava um tempão, né? Pô, aí dava dor de barriga. Dava pra acalmar. Quando eu voltava, filho, era o segundo round. Hein? <laughs> e quando eu não voltava, eu apanhava, tipo, na, nas necessidades. E a pisa é do nada, tipo assim, mano. Aí, do pescoço, é mão. Acho que hoje a mão, em dia seria pisa é aquela... podcast, se ainda existisse. É? É. Como é que funciona? Não, a conversa, conversa do início né? ao fim, exatamente. Entendi, entendi. É uma lapada, uma conversa, tu ainda vai fazer? Vou não, tu vai que tu é teimoso, peia. <laughs> e aquela assim, aquela assim? Não, fala a verdade, foi tu que quebrou esse bagulho aqui, vou te bater não. Pô, fala a é verdade, isso, aí tu fica boladão, caralho, e agora? Pô. Foi eu que quebrei, vou falar a verdade, não vou, e tu pum, fala a verdade e apanha. Mas falar, aí que tentar. é o problema, que aí você ensina a criança... Ah, a quando mentir. eu falo a verdade pro meu pai, eu me fodo. Não, mas você ensina a mentir, é. entendeu? Pegou a visão, morador? Vou falar pra, de coração. Quem fala a verdade não merece cartinha Então, ó, não, mas ó a senhora não me sabe fala a verdade, isso, você tem que. Não pode penalizar por ter falado a verdade. Ah, vai te passar a visão? Papé reto. Se eu tiver mentindo, que era aquela caia dura aqui. Olha ah lá, olha <laughs> lá. Papé reto. Olha ah lá, olha ah lá. Não. Ó, eu, ela não eu. eu fiz uma. Eu fiz porque... uma bagunça na, na escola. Ela falou assim: eu não vou te bater. Mano, papo reto. Papo, como? Que se tu me puxar o fundamento. Fui dormir, papai. Falei a verdade pra ela, fui dormir. Me bateu dormindo. Dormindo? Dormindo. Não, é sacanagem. Desculpa aí, dona Gisele. Dormindo, mas dormindo. Não se pode bater num cara dormindo. Entendeu? Eu, tipo Gisele. assim, eu, eu sentia varada. Tá acordando a porrada aí, Tá louco. É varada. Por Deus, Deus pela Deus minha de vida. Goiabeira. Foi da dona Helena lá, mano, que a senhora pegou lá, ó. Aquela da dona Helena lá, ó. Que tem. Vara com calombo. Peraí, a senhora esperou ele dormir pra Vara bater nele? Porque calombo. aí é melhor. <laughs> aí eu dormi, aí eu... Aí eu. E aí, mãe? Aí, frapo! Tipo. Olha que isso, mãe? Que isso? Já vi pegando. Aí foi igual. Você falou, me ensinou a falar. Quebrou o copo. Falei, eita, quebrou sozinho. É, um é, é, bração, é, meu. Atividade paranormal, é, tá rolando aqui. Eu aqui. Não. Chama o um pastor. Minha, minha mãe me metia, minha mãe me batia, assim, dá pra contar nos dedos as paradas que minha mãe não me bateu. Vocês têm hum. que chamar o tamanho aqui, né? Porque eu tô. Só eu, mãe. <laughs> ó, tá? minha mãe tinha que estar tá aqui também Mas porque ela me batia e ela é crente. Vocês têm muita coisa em comum. Mãe também. A minha mãe é. Poxa, quando... então eu tô aqui, ó representando representando, representando Leandro, dona não. diva Qual? apoiando sozinha receba <risos> <risos> Representa... minha mãe, minha mãe <laughs> tinha uma época assim eu lembro de um dia que é, lá, lá, em, lá em fragoso talvez tenha também porque eu tô falando do um, do evento que aconteceu lá no campinho Sabe aquelas borrachas d'água, as borrachas pretas? Que ficava no quintal. Nossa, ah, Dobrava assim muito. no meio. Nossa, né? aquilo ali vai. Que isso? A sofia É? Eu tenho uma história dessa, com tudo o respeito mesmo. só me quiser falar, vou passar a visão pra ele, vou passar o porte pra tudo daqui a pouco, com todo respeito. Eu abro. meu Primeiro proibidão, papai. É? Aí, agora que eu sempre falei que eu canto música como de realidade, sim, né? Sim, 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 sim. Aí, tipo assim, eu tinha um. aquele. Da Samsung. Mas aí ela pegou esse e me deu um Nokia que jogava rapaz cima que tinha um joguinho da cobrinha. Aquele ali já dava pra gravar uns áudios, tá ligado? Uhum. Eu gravei uns áudios. Aquilo ali não tinha senha. E ela, tipo assim, era igual o cana, ficava investigando bagulho de telefone, vendo o que, que eu via no telefone. Aí eu, pum, gravei um áudio ali. E se brotar, vou pegar. não Tô ali abaixado, mano, com todo respeito. Eu amo muito minha mãe, mas se eu não estiver mentindo, quero que ela caia dura. Ó. Nossa! Ela, ela trancou Caraca. o portão. Não, que Ele vai falar ele tá de... falando é, muito é, a verdade. É, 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 a é gente por... espera, é, tá? Mas ó, ela ainda. trancou o portão, ela trancou a porta, ela trancou a janela, ela me chamou. Eu tava lavando o chinelo. Premeditado, né? Tra... Mano, quando ela... Fechou quando todas eu... as... Quando eu entrei, tipo assim, quando eu entrei, eu já vi tudo, né? Sabe aquele amigo que já tá cansado de apanhar? Fita dada, fita já dada. Já sabe que, tipo assim, é armadilha, né? Eu falei... Hum... Eu já fui <laughs> trincando meu corpo assim, né? Do nada. Fral, isso é música? Isso é música que se faça? Isso é marginal? Antes de alguém te matar, eu te mato primeiro. Aí trancou a porta. Pô, vou falar pra tu... Eu me mijei naquele dia. Eu me mijei. Fui pra escola, a primeira coisa que eu falei foi com a diretora, minha mãe me bateu por causa de uma música que eu cantei, mas ela nem era minha música. Era o amigo que mandou eu cantar. E tipo assim, vou falar pra você, eu sempre apanhei, tipo, na covardia, papai. Na covardia. Sabe mas que sabe. Você vai fazer o quê? Tá batendo a tua mãe? Não Não, vai, mas eu só eu sei. Se eu sei que ela vai me pegar o do pinote. Sim, e né, a única arma que você tem é a fuga. Eu entendo é, isso que ele tá falando. Então, respirar, ele, muito mas aí, aí você tem também. que investir no tênis Eu era o mais velho, bom, entendeu? O mais pra velho. dar pra correr aí, legal. Então, que eu, o mais novo fazia. eu acho que correr hum, é pior. Correr é pior. Tem Minha mãe nada. me mostrou que correr é pior. Correr é pior, porque uma correr hora vai ter é que voltar, né? Vai correr pra porque sempre. Você junta a ira hum. do que o filho aprontou e vai acrescentar a ira do que ele. Porque ele correu. Escapou. Escapou. Entendeu? Mas aí, se demorar a voltar, a raiva não passa. É, e... baf... Nada, aí é abafa igual as, a panela. As, as... Com todo respeito, os menor que estão tá me assistindo. Não, não, com todo respeito. Não faça isso, mas. As quatro vezes que eu fugi, papai, quando eu voltei, ela já tava calma. Papé reto. As quatro vezes que eu fugi, ela já tava calma. Juro. Que, tipo, juro. Que, tipo, se assim, ela me bateu, vez que você eu, com... correu? última vez foi aquela que eu fiquei lá na estação, pô. A senhora me levou levei. na delegacia. Na delegacia. Caralho, cara. O que aconteceu? Manda a dona, fechar é. a dona custada lá. É mesmo? <laughs> é mesmo? É onde já se viu uma Fechada mãe levar uma criança? Que levou isso? pro inimigo o que me me levou desse. Que o que aconteceu? Por quê? Me Pode conta, deixar. peraí. Eu quero ver as duas versões, você acha que Foi desse dia, que... desse dia do Proibidão, juro. Foi desse dia. Aí o que, que eu fiz? Eu fugi. Foi até no dia que o Fabinho foi lá. Que é o maluco que ajudou ela a me fazer, tá ligado? Aí ele foi lá, pá. Aí eu fiquei na casa do menor do TH. Fiquei lá na casa do Tiago, aí eu pedi pra mãe do Tiago ligar pra ela. Falei, mãe, pede ela pra falar, é, fala com ela que eu vou morar aqui com a senhora, pá. Eu pedi, né, pra ficar lá com o morador, porque, tipo, assim, dentro minha casa eu era o primeiro, então eu tinha que ficar como? Com o morador que abraça os amigos na hora do, do caô. Ela, não, mas aqui em casa tem muita gente. Eu falei, não, eu durmo aqui no sofazinho da senhora, na varandinha aqui. Necessitado. Aí, tipo assim, almoci na casa da, da, da morador, pá. Aí meu, meu pai chegou lá, né? Aí conversa, vai, conversa, vai, conversa, vai. ele foi embora. Ela agora vamos ali comigo. Mano, com todo respeito, o cana desse tamanho, sentado. <laughs> sentado. Aí ele. Oi, jovem. Aí já me olho já encheu de lágrimas. Falei, o que, que você tem a falar? Aí eu. Não tenho nada a falar. Chorando já. Ah não, porque ele gosta de cantar música. Mostra a música. Aí eu. Tenho nada a falar. Entendeu? <laughs> vou falar o quê? Não, mano? Bota um. Dá um sol menor aí fala, pra mim, ô, pro tecladista fala. do lado. Põe o um fone, escuta aí, bota aí na <laughs> caixinha, vou falar o quê pro cara, mano? Eu já olhando pra ela assim, eu falei, cara, eu nunca imaginei que minha mãe ia me levar como na linha de. Tá entendendo? Mas aí, tipo, se eu fosse Nossa, um filho certeza. ruim, se eu fosse um filho ruim, quando ela chegasse na comunidade, já espanar, falar, ó, oh, minha mãe, ó, com os caras <laughs> lá. Entendeu? Vagabundo perdoa que é da igreja, não. E ela tá ligada. Mas isso daí é pra outra história. Entendeu? Mas já apanhei muito, papai. Já apoiei muito. Eu tenho alguma coisa a ver com essas bandidades? Eu já apoiei muito. Tem papel. alguma coisa a ver pra ter medo? É, Duvido. Ela... Porque ela já, já, já viu aí como é que é a segurança do ambiente. Pô. É tá porque ela bobeira. já fez parte. Tu, tu, tu é da onde? Que tu é do Rio de Janeiro, Sou de São Caetano. São Perto Caetano. É do lado de São Bernardo. Nasci Você lá. nunca foi pro Rio e tempão, não, eu vou de vez em quando só pra trabalhar. Nunca foi um na comunidade? Dia, já foi dois. na comunidade? Fui uma vez, mas é aquele passeio de turista que. que Nunca sabe. viu ninguém. Ninguém Não. assim. É. Porque provavelmente se você visse era minha mãe. Entendi. Que ela tem um passado assim, ela ficava muito transitando na comunidade. Entendi. Um dia ela era viciada, no outro dia ela era o Radinho. Eu, né? No outro dia era o X9. Que é isso, meu Em rede nacional isso? Tu era X não. É verdade. É, uma, é, é rede mundial, pior. Não. Tá passando na, na Bélgica isso aqui. Aí, entendeu? Hum, eu vou te dar uma aqui, tá? E aí, rapaziadinha da eu Bélgica? Mas agora ela é uma nova convertida. Não, não sou, não. Então ela continua fazendo eu não sei. <laughs> Ué. É o papo, é uma ou é outra? Né não é não? Passa a bola pro amigo, passa a visão da tua história, mano. Passa a visão da tua história. <laughs> Tira o foco rápido. Beleza. Senão ele vai apanhar ali Maria. Rapaz, né? a gente apanhava, não precisava de um motivo muito grande para poder apanhar naquele tem tempo, um, tempo, não. Tem um Guarapim, Se o mais velho estivesse conversando e a gente passasse um Guarapim. por Guarapim, perto tá ah. pelo meio ali, a perra comia. Você tem irmão? tem mais três três, três irmãos. irmãos você é o mais novo mais velho como é que é o mais velho eu sou o mais velho e tudo que os outros faziam sobrava ma... para mim porque... ah então não, O mais mas velho mas... apanhava mais ou apanhava ah, menos porque mais, tinha mais gente apanhava nova mais pra... porque às vezes você já tá apanhando para caramba mais. e chega um, um filho novo aí pô vamos criar esse moleque é, não, novo eu tenho, batendo assim, um moleque, moleque muita novo muita coisa eu, eu sou mais velho da minha mãe também meu pai tem um filho que é mais velho que eu é... então assim um sentimento que eu tive era que eu meio que o mais velho meio que ia que abria caminho para os outros. Então, assim, eu, quando eu comecei a poder ir. É, em matinê, por exemplo, é, que é que é uma festa. Uma festa pra. Uma molecada. Criança, troço assim, jovem, de assim. Criança. De tarde, geralmente no e domingo. É, cara. horas, é. duas horas da tarde. Quando eu comecei a poder ir em matinê essas paradas aí, deu uma facilitada pro meu irmão entendeu? Deu uma facilitada, assim, quando eu comecei a poder sair sozinho para curtir, sei lá, dar rolé com os amigos e tal. Deu uma facilitada pro meu irmão também. É, para tu, deve ter sido a mesma coisa também. A gente, meio os mais velhos, meio que abre caminho mesmo pra, pros mais novos, pra molecada, É, né? e os moleques pequenos, o que que acontece? Quando eles faziam uma, uma, uma besteira lá, que chegava até nos ouvidos dos pais da gente, o que que ia acontecer? Aonde era que tu tava, que tu deixou ele fazer isso aí? Tu vai apanhar, moleque. Tu vai apanhar que tu deixou teu irmão mais novo. Apanhava todo mundo ah, que tava por ali, né? E, e aí eu apanhava raio. a minha e Aconteceu apanhava uma pegava coisa aqui, errada aqui, ó. É o raio de 100 Sim. metros todo mundo apanha. Eu me lembro que uma vez... E, esse o... É o quê? Isso aqui? Hum, Isso aqui é um vape, nicotina. Tem nicotina? Tem. Tem. Tem? Mano, eu ia vou... dar um acho que vou querer outra coisa. Que que o que, que eu vou beber? Peraí, o que, que eu vou beber? O que, que é esse aí que você está bebendo? Esse de, aqui café? É de café? Também. E qual era é o outro que você está bebendo? Era de café também. Tudo de café? Mas são diferentes. Eu vou escolher no cardápio. Tá muito tá. chique aqui, vai se tem cereja na bebida. É, Só isso é que, que eu queria falar. Na tem até cardápio. Cardápio? Tem uhum. cardápio aqui, meu um amigo. Isso é de favorita, né? né? Você não tá bebendo, não? Só do lado de cá que tá bebendo? É. Vocês não aceitam uma, uma bebidinha? Eu vou ficar só na água mesmo, por enquanto. É? Só mas me conta, na água. tava falando aí do... Pois é. E aí, chegou um, um compadre do papai lá em casa, e aí pedindo um, dois litros de feijão para plantar. Eu disse, compadre Zeca, não, meu pai é Zeca, é, o meu feijão acabou e eu não terminei de plantar a roça toda, só não tem aí uns um, dois litros de feijão para me arrumar, não? E aí, o papai disse assim, tem nada, esse o último que tinha, eu plantei ontem, mas os meninos aí eu me lembrei, não, o papai tem feijão guardado sim. <laughs> aí eu pensando em fazer uma vantagem grande, fui lá no paió, peguei uns quatro litros de feijão, botei no saco, botei aqui no ombro, cheguei lá no meio da conversa e arriei lá no meio. Aqui, pai, o tanto de feijão que ainda tem. A senhora deve saber, né? né o que, que aconteceu nessa hora. Ele deu só aquela olhadinha assim para mim. Mais tarde nós conversa. O mais aí... tarde nós conversa é um bagulho que entra na tua alma, né? Entra. Porque aí às vezes você até esquece um pouco, aí você começa a se divertir, de repente você... Quando eu chegar em casa, ah, vai é? ter que ter aquela ideia ainda, é, né? Não, isso daí. E aí tu apanhou pra caralho. E o pior do que a mãe, a mãe da gente dizer não corre, é ela dizer. Se tu correr, tu vai apanhar, e quando teu pai chegar, eu vou falar para ele, tu vai apanhar de novo. Aí é, é mil vezes pior. Porque o pai chegou é o chefão, Eixe, né? Oxi, Maria, a mãe é pesada. E o pior é que assim, é, minha mãe, pelo menos, ela falava pro. Ela, quando ela ia falar as merdas que eu fazia pro meu pai, ela piorava muito a história. Tá ligado? então assim ela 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 fazia ela era sensacionalista é cara era tipo o Twitter era minha mãe minha mãe era o Twitter em casa e aí as paradas que sobrava para mim assim eu tinha muito medo cara mas assim uma vantagem que eu tenho em relação ao negão é que eu, minha técnica era vou dormir cedo porque meu pai não vai me bater dormindo eu nunca apanhei dormindo olha já ganhei eu ganhei é. É ela apoiava o sono lá, né? Não, não apanhava durante o sono. É, era vantagem. A senhora apoiou muito também quando era criança? Assim. Ih, lá vem. <laughs> é, eu sou filha adotiva, né? E a minha mãe de criação, meu pai de criação faleceu cedo, morreu cedo. E ela ficou, né? 24 anos com eu e os meus dois irmãos. Então. É, lutou ali, teve aquela luta ali para nos criar. Sendo que. Como toda criança, a gente aprontava. A questão é que a gente tinha a mãe para corrigir. Entendeu? Uhum. Então, naquela época. Era joelho no milho. Joelho no feijão. Minha mãe fala disso aí. Isso Minha mãe fala disso aí existiu? também. Existiu? Minha mãe fala que tinha. Joelho. Uhum. Nós ficávamos de joelho no milho. Ou no feijão. tá? Ficava joelhadinha ali pra pensar um pouquinho no que isso é. Na escola também, é. tinha tabuada lá e quem errava ficava de joelho no milho. É. Assim. Trabalho, o cartigo era trabalho. Entendeu? Encerar chão. É, ali a panela, o tanque, era tanque de cimento. Eu acho isso pior que apanhar. Entendeu? Sério. É, eu, assim... eu, eu também acho. Então o que, que acontece? É, a, a educação eu foi. Amo. né? E eu não culpo. Sendo que com oito anos de idade, porque naquela época era assim, ó, a jovem se tornou mocinha e ela já ia pro trampo. Então, eu com oito anos fui pra juiz de fora. Caraca. Porque minha mãe não, não tava difícil para ela. Né, criar os três e fui lá para Juiz de Fora trabalhar. Então, a gente apanhamos, mas a gente aprendeu é, a, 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 a educação real, né, a, a crescer ali com uma responsabilidade, com um compromisso. Se você for reparar todas todo, todo homem e a mulher que teve uma criação dessa, se tornou o que hoje, se tornou conseguiu se tornar um grande homem e uma grande mulher. Eu costumo dizer que não é o sim que educa, é o não, entendeu? Então, tipo assim, eu sei, o Matheus gente pode ter aquelas, aqueles receios, aquelas mágoas, mas eu acredito que ele também tem uma parte de falar assim, poxa, graças a Deus que a minha mãe me corrigiu porque o Matheus teve as levadez dele, que se eu não corrigisse, aquilo poderia ser de uma brincadeira, uma coisa séria. Ele. Na verdade, é que ele não se tornou bandido e tudo mais. Ele, né? pegou, um, ele pegou um biscoito no, merc... no, no na barraca, porque ele era o cabeça. Ele era o cap. Cabe... ele era conhecido Porra, como nada cabeça. A ver esse papo. Ele era, era mente, conhecido. era mente pensante. Era do mal, ele. era. tudo, papai. Era. Nunca, era o cérebro? Nunca, nunca nós entramos no bagulho para ser o bucha, nós tem que ser o matuto. É <laughs> reto. Era. Eu falei, assim, impossível. Esse menino deve estar tá vendo muito a cerola. Robin Hood. Porque sabe aquele vizinho que espera você chegar? Ele não gosta de tu. Mas espera você chegar só para jogar a bomba Sim. do teu filho na tua mão. Quer ver a tua pra... cara na hora que tu ouvir, né? Quer ver o circo pegar fogo? Descansada a semana toda trabalhando contigo na sexta-feira. O carro não esperou nem eu chegar e botar as no chão. Ó, oh, Gisele, aconteceu um negócio aí, eu oh, já fala. fala. O que, que o Matheus aprontou? Não, ele. Assim, não, ele, fala dele. Não, ele os coleguinha dele, meteram a mão na minha barraca aqui e pegaram um biscoito. Aí eu é. Ah. Estralou o dedo. Nesse dia, nesse dia, eu fiz ele colocar uma carroça de pedra pra dentro. E era noite. No balde, bandido. No balde. Um eu, metro então, de pedra. Eu olhava pra minha mãe a lágrima descendo cheio de ódio. A na esquina, de um. A mão dele cheio de mim. Os caras que, que, que foram pra missão comigo rindo de mim, né? Que a mãe dele não bateu neles, nem botou de castigo. Eu fui como? Eu fui o. o aquele agora que, você que, que, que. O bode expiatório. Eu vejo isso aí acontecendo numa cena de um filme, sendo a cena mais foda do filme, falando, é isso mesmo, entendeu? <laughs> e aí tu ficou boladão botando as pedras pra dentro da, da carroça. É, mas, poxa, eu sabia, né? Toda dá, vez que eu abo. Dá pra pensar um bom tempo, né? É, Quando você tá vez carregando assim. Eu sabia que, tipo assim, nada é do nada. Alguma. Aí. Nada é do nada. Aí. Olha aí, grava essa parte. Tá gravado. Grava essa parte. Ele admitiu. Olha, eu levo anos pra esse cara admitir isso. Ah, para de. Mentir, eu levo anos. Ele Fala pra, é pra, pra mentira bem, dela, fala pra, pra, pra mentira. Fala pra, pra mentira, mano bonito tá mentira dela, não. <laughs> pra mentira <laughs> dela, não. Ô, <laughs> oh, Negão, ó, oh, peraí, Negão, eu mentira. gosto de você pra caramba, mas eu vou ficar do lado da tua mãe sem. Tá mentira dela ah, não. Mano, o cara o tempo já tá todo. No pô, seu apanhei caso. muito. Apanhei é. muito. Mas ele nunca falou por que que apanhou. É, porque eu nunca bati sem falar. Tá apanhando por causa disso. É igual DJ. Bom, pegou um cara. Me desculpa, pra quem fuma. Né? Sim. As suas ervas. Tá. Né? Poxa, eu trabalhando, hum. a diretora me liga. Hum. A diretora me liga. Gisele? Oi. Cinco horas da tarde. O pai do Matheus é bandido? Aí ah, eu, por quê? Porque as professoras estão todas presas aqui na sala de aula com medo. Porque ele não me contou que ele aprontou no colégio. E foi suspenso e só entraria com o responsável. Quem era a única responsável dele? Era eu. E eu tava trabalhando. Aí me veio o cara doidão da cachoeira, cheio de Amigo, não tá chapa. Aqui quem... subir, o problema né? é dele. O problema é dele. Não mandei ele aprontar. O problema é calma, calma. dele. O cara todo cheio de maconha que isso, passa no mano. colégio, ele Tentando vai e chama. A do ele amigo. vai e chama. Leva o cara lá pra escola não. dizendo que era pai dele e meu marido. Ainda botou ele como meu marido. Passa o telefone pra ele Mateus, Matheus, quem é? É o DJ. O que DJ? O DJ, mãe. Ah, eu não acredito, Mateus, que tu levou o DJ por aí dizendo que é o teu pai e tá botando teu nas professoras. te amo, monstro. <laughs> Senhorozidade. espera aí, quem tá, que é o cara? DJ? Quem que é o DJ? DJ, é. DJ ó, vou falar para você com tudo o respeito, mandando um papo reto aqui. DJ foi meu sagaz, foi meu meu tirando sem ser minha família, foi que eu guardo agora é... o guarda da minha família. Foi meu melhor amigo, papé reto, DJ com. DJ foi livrar a tua na escola. É, aí mas, ele como foi se como passar que foi? de como teu foi? pai. Vou te passar como é que foi a visão. Vou falar vou falar de real, como é que foi. E o eu sentado aqui, né? Na minha carteira, assim na frente. O David sentado na carteira atrás. David é foda. A professora Renata, Renata Siqueira, de português. Desculpa, Renata. Desculpa, te peço desculpa. Eu nunca te pedi desculpa assim, mas como? Desculpa. Às vezes eu vejo ela na rua, assim, eu tento falar até com ela. Ela olha sério, Ana, às vezes você bota a Imagina, bolsa embaixo porra, do seu barco. A professora olha Aí sério, o um antigo aluno. <laughs> Não, mas tipo assim. Aí, né? É pô, pô, mas passou, era criança, entendeu? Aí, pum. Aí eu tô vendo, né, mano? A Renata roncando pra cair pro DJ, pro, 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 pro David. Renata roncando, roncando, roncando. Eu falei, qual foi da professora roncando pro meu soldado? Eu falei, mano, o menor não vai fazer o dever, não. Ela, eu tá tô falando contigo. Me deu um fora geral. Uh, uh. Aí, né, eu já segurei a blusa e falei, qual foi da Renata, maninha? Eu sou o representante da sala. Tu era mesmo? Não, não. Não, não, não porque de eles lado. votaram em mim, né? Por força bruta. Você tá sabe entendendo? que isso aí chama ditadura. É, eu, era, eu era o mais broncudinho, né? Eu brigava, defendia minha turma. O que é isso? Geral me respeita aqui, Renata me de respeitando. Que triste pra mãe. Aí eu levantei, né? Falei, qual foi, Renata do bagulho? Ela, Matheus Bento, você só entra com o responsável. Tu tá achando que você é quem? Você cresceu pra mim, bandido. Mandou descer. Aí quando mandou descer, geral, tu vai descer? Aí geral, duvido, dúvida. <laughs> Aí eu falei, hum, eu fico ou não fico? Eu fico ou não fico? Aí eu bronquei, né? Essa é a diretora, fez eu descer. A diretora fez eu descer, porque a diretora já era, tinha o contato da minha mãe, né? Tinha <laughs> contato da minha mãe, você é a diretora. Aí fez eu descer, eu desci boladão. Eu falei, pô, se eu falar com a minha mãe, minha mãe ficar sabendo como é que foi, ela vai me bater tudo, ela me batia, papai. O copo quebrou, eu apanhava. Meu padrasto brigou com ela, ela me batia. Hum? Ela ela sem querer, o cara que cobra o Gato Net, foi lá, eu falei, poxa, ela falou para falar que ela não tá. Ela me batia, tá ligado? Então, então, matei, então tá ligado? E tipo assim: "Mano, vou Você falar". É muito escroto, cara. Mas eu é... teve um dia que eu dei esse mole porque como eu já tava com a mente a pampa. Aí desci, eu falei: "Que que eu vou fazer?". Mano, foi Deus de coração, monstro. Foi Deus, tá ligado? mano. Ai. Sabe por quê? Deus escreve tudo certo. Deus não tava na bagunça. Mas Deus escreve tua história tudo certo. Sabe por quê? Olha como é que foi. Eu vou, vou mostrar. Vou, depois vou fazer um resumo. Tô, tô ali no ponto do ônibus. Já triste. Falei, cara, minha mãe vai me bater muito. Minha mãe vai me bater. Aí vem o um DJ, viado. E aí? Vou te dar um bonde. Vou te dar um bonde. Falei, não, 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 suave. DJ é mais velho? É, mais velho. DJ tinha qualquer... Eu tenho 24, tinha qualquer, já ia fazer 31, já, bah. Aí o vulgo dele era calvo. Calvo, o, o sagaz, o monstro, que ele era monstro, tá ligado? Ele era rato. Piscou, levou, bah. Aí ele, pum. Aí ele veio muito amassado, papai, tá ligado? Sim. Você dá um doisinho, dá um doisinho? Não, deve ter dado uns vintinho, né? Primeiro então, ele tava tá... na cachoeira. Imagina o cara que vai pra cachoeira só pra dar aquela relaxada, longe de todo mundo. Sim. O dia todo. Sim. Eu não, tipo, não trabalhava. Cozido, cozido. Não trabalhava com os olhos tão fechados que quase cicatriza. Olha aqui, o amigo tava assim, igual a brusa, abraçado. Tá entendendo? Chinês. Aí eu falei, ah, eu, eu, eu cabei a voz, eu. Ih, monstro. Aí veio aí na luzinha, no, no desenho, veio uma lampadazinha, pum, uma ideia, puf. Aí Deus falou assim: ali, seu pai. Nossa, ali, seu pai. Deus, Deus falou assim, eu, né? eu, eu, <laughs> teu, teu responsável, Deus falou, teu um responsável. Falei, DJ, você. Lembro como se fosse hoje, mano. Ele tava com a camiseta branca, amarrada na, blu, na mão assim, toda amassada, papai. Vindo de motinha, blá, blá. Ele freou, puf. Falei, qual é, monstro? Tô precisando de você, eu só posso entrar com o responsável. Ele, uh. Bora, filho. BT-7 é comigo mesmo. <laughs> Aí fomos, oh. entramos. Aí o Convim, boladão, né? Dono do mundo. Aí geral. Mano, eu vou falar pra tu de coração. Tá ligado, Com Ó, aqui tava cheio de aluno Ele topou na hora, Na sim. hora, meu sagaz, tá maluco, pronto pra qualquer momento. Ó, os outros viam a gente passando, acabou de fazer assim, ó. Buf, buf. O Didi era grandão, o DJ era todo grandão. E ele meu tinha irmão. uma má fama, mas, tipo, era meu amigo. Aí meu ele, amigo. pum. Aí cheguei. Que fome, que eu direi quem tu é. Aí a Renata peidou! <laughs> peidou, a Renata. Falei, Renata, esse daqui. <laughs> Renata era professora, É, esse aqui é o meu padrasto Porra, você tem que ver, ela deu um porradão na porta. Bufo, não vou falar com vocês. <laughs> e ele como ele na marola, que quem fuma o um dia todo fica com aquela que aqueles sentezinhos. aquela catinguinha marota. Aí, Aí elas se fecharam dentro da sala. É, não queria sair. E ligaram para tua mãe. Ah, não, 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 não. <laughs> Aí mandou o menorzinho o X9 que depois como não re... passou uma semana na educação fiz que eu peguei ele, Porque eu não podia pegar ele do nada. Então o que, é que eu fiz? Esperei a bola rolar. Todos Entendeu? estão assistindo ao negócio. Ele desceu da BL, pra falando, chamar né? a diretora, Por isso né? que ele apanhou e apanhou. Não, na não, não. não é meu. Não, cagueta. cagueta. Não, Não, cagueta. Não, cagueta, não, não, cagueta, não. Não. Cagueta, não, não. Não importa o que tá acontecendo. Você não pode. Não, não, pode, não dá. Não pode, não, não. Você ainda é aluno. Pô. Você tem que fechar com os Pô. alunos. Nossa. Tá Quase quebrei a costela. Foi lá, aí foi lá né, na diretora. A diretora veio, falei, Qual é DJ, ela conhece minha mãe, ela conhece minha mãe. Aí, pô, já em picão. Aí montei na motinha dele, mano. Saí, a motinha dele fazia muita fumaça, tá ligado? Uh, fumaça muito. Dono do mundo. Eu cheguei no cozolino, minha mãe me ligou. Aí o Jadir liguei, ela mano, falei, hum, já sabe que, que né, deu ruim, né? Chega em casa, ela, o que, que aconteceu? Eu falei, não, mãe, é porque a Renata gritou comigo, eu gritei com ela, pá, pererê, pá, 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 pá minha mãe, mas não foi assim que a história veio contada. Aí o Epite fomos lá. O epite era o meu, meu padrastão, eu e Epite, pai da Radassa, Radassinha. Então, esposa da minha mãe. Nada disso, só presta aí, pra Deus. Aí, tipo assim, aí foi lá. Meu padrão. Meu Tem, <laughs> Tem nada a ver comigo, não. posso falar nada, não, Tem nada a ver comigo, não. Chegamos na, na frente da diretora, a diretora, Matheus, poxa, Matheus, não consigo te ajudar assim pra. Aí ela, esse aí, que é seu padrasto mesmo? Aí ligou pra minha mãe. Aí minha mãe foi: quem é que você levou? Falei: ninguém, mãe. Quem é que você levou? Um colega, mãe. Quem é que você levou? Vou falar a última vez: o DJ, mãe. Tu já conhecia o DJ? <laughs> Conheci! Uhum, uhum, ah, Quanto, amor, quantos anos que você tinha assim, isso aí? Eu? Ah, eu tinha qualquer. Não, 16 foi quando eu fugi da, da, da senhora. É, mas eu tinha qualquer 15, né? Qualquer 15, qualquer 15, 16. E o DJ né? tinha seus 20 e pouquinhos. É, o DJ já era mais com matuto. Entendeu? Foi pai jovem, né? Foi pai é, com 7 anos. É, jovem, é, mano, vou falar pra você, com todo respeito. Tipo assim, independente de qualquer coisa, foi ali que formou meu laço eu e o DJ. Que aí eu virei como seguidor do DJ. Porque ele era meu matuto, meu mentor. Era, ele e o DJ era, tá onde hoje? Ele era um doido? Infelizmente, tipo assim, mano. Hoje ele tá me protegendo lá do céu, tá ligado? Oi. Um minuto de silêncio, um minuto de silêncio. Como que é que é? dar um minuto de silêncio, nada, rapaz. Pra quem já morreu, morreu, morreu todo errado. Eu, hein? Tá bom. Tá, olhem. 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 Tu não respeita a pessoa, não, né? Vou respeitar quem morreu e morreu todo errado. Hein? Tu tá de brincadeira, Matheus? Ih. E... Hum... Pô! Ah, que saudade! Ah, Matheus! Saudade Mateus. eterna, mano, um DJ, pô! Nunca será esquecido! Tanto maluco! Nunca será. Ele nunca vai ser esquecido, monstro! Ele que me levava pra rajar, mano, nessa época. Olha oh, como é que foi, vou contar como é que foi essa época. Eu parei de falar com a minha mãe, né, mano? Minha mãe só ficava: trabalhar, vai trabalhar, vai trabalhar. Onde que eu vou trabalhar, papai? Trabalho tá difícil. Não, oh, arrumei serviço pra você correr, tá? Aí, aí tá. tá. Pô, ela arrumou o um serviço pra mim. Pra que trabalhar bom. no bagulho de, de política, tá ligado, não? Pra eu carregar Prata. escada, escada, pra eu carregar <laughs> escada. Escada de madeira, feita com perna de três. Porra, eu ganhava 250, ela me dava só 50, pô Hã? Na planilha ali tava que eu ganhava 250, ela me dava só 50. É 20%. falando Falando que os outros 200 era pra eu ajudar no custo. Porra, covardia, pare de... Eu andava mó pistão carregando parou de rimar não foi dentro de casa vagabundando também não fugi da casa dela eu fui morar na Natália tá ligado minha oh. fechamento Natália tá. Natália Senorosa porra peça fundamental na minha vida aqui, como eu tava maluco todo mundo é peça fundamental todo mundo né <laughs> tu faz essas merda também Delza com é com como é que nível, é que a é tua mãe né, tua mãe não, é brabona nesse, com... nesse nível não tua mãe como é que é a tua relação com a tua mãe Pra minha mãe era bem tranquila Na verdade, como assim, como a vida lá na roça, igual eu te falei, era muito tão difícil, o apelo que eu tinha era estudar. Se eu fizesse... Tua mãe tá assistindo a gente agora, por exemplo? Tá nada. Ela, ela tá acompanha? Tá matando o muriçoca, para pra dormir essa hora. Lá é? Na como é que é a internet? Tem internet lá na casa dos seus pais? Lá na roça onde ela tá agora, não. Não vai ter. Ela vai assistir depois que eu vou mostrar pra ela e tal. Mas agora, nesse momento, não tá. Já tá dormindo, já. já, já tá Mas qual dormindo. o nome dela, papai? Tudo Sandra, dona Sandra. E aí, Sandra. dona Sandra, os amigos estão mandando um alô pra senhora. É isso. Aí, ó, recebeu um alô é, do negão gostar, da, da, da BR. Sou mas aí, mesmo. mas a, a, essas merdas, assim, tipo o Matheus, tu era tranquilão, jovem? Eu era, é, eu era muito besta, assim, sabe? Na escola eu, não, eu era o quietinho velho, ficava por ali. Quando a, a aparecia a, a primeira fumacinha de briga, eu já me que escondia, isso, eu ficava pra onde. E aí não me criei desse pode. jeito com medo, sabe? Querendo, botando pra estudar, que era pra poder Pô, sair tá daquele maluco. sistema de roça ali. Uhum. Aí eu não tinha muita oportunidade de fazer uma, uma arte dessa, não, porque, ixi, Maria! Eu vou falar, Ele falou que é quietinho, né, mano? Todos os menor quietinhos eram da minha gangue. Só eu que podia bater nos menor. Pra perto, gerar meus amigos hoje. Porque os menor quietinhos eram os inteligentes. Eu era burro, menor. Eu era igual minha mãe, tá entendendo? Não, desculpa. Como assim? Não, mãe, tu não eu te desculpa, oh, Mas filho. às vezes é difícil de te ajudar também, senhora. Eu era difícil, mãe. tipo assim, difícil eu aprender as coisas. A senhora, não é difícil aprender as não. coisas? Não. Ah, não. Tem... não não, eu era difícil aprender as coisas então tipo assim, os, os quietinhos eram os mais inteligentes uma, eu, eu acho que eu, eu, eu tenho fé <laughs> eu tenho fé que até o final do flow a gente vai ver a dona Gisele dando uma risada Deus, eu tenho é. um fé eu, pô, você não veio agora imediatamente não vai vir, eu é. acho não, mas eu, sabe, ó, vou falar pra vocês cara, cara Deus, você palavra, tá descrente a palavra ó. chave de chamar o sorriso dela hã? Ah. pit <laughs> Que, que porra é essa? É meu padrasto, pô. Tipo assim, meu padrasto abandonou ela porque ela é muito brigona, tá entendendo? Ela, tipo assim, queria sempre. Aí ele, tipo assim, pô, também fica diminuindo um amigo. o amigo, amigo como? Saiu saindo, mas deixou lá a herança, né? Deixou como? Deixou a radar, se é que você me entende, tá entendendo? Já deixou a semente. O cara lá. morou comigo oito anos, nunca me deu uma cama. Aí depois que Jesus resolvem mudar o cenário da minha casa. Depois que mudou tudo, Jesus me deu uma cama boxe. Eu vim querer se chegar para deitar na cama boxe? Que, que, quebrador tá, de cama tá boxe. Ah, né? tá. E... Como era o nome dele? O nome dele é Diego. É Pete, Pete. Ah, Peach. eu não entendi Pix, porque se fosse para fazer a minha mãe rir era só falar Pix. E aí é, vocês iam ver o, o sorriso na cara. <laughs> Lá não chega internet essa hora, mas o Pix tá valendo. Ah, o Pix, não pix tá... chega, né? Ah, chega. Ah, entendi. daí, fi, é... Tu fala com... Uma... Muita gente interesseira. Se a gente contar pra Dona Gisele a história do Demerval, pirata Será do pau de pau. Será que vem um sorriso? Eu acho que... ou oh, aquele pirata ali, ele tem o pau de pau. Deixa eu contar. Esse aqui, ó... É... Obrigado até por ter lembrado, viu, Igor? Esse aqui é o novo lançamento que eu tô trabalhando, né? Esse aqui é um boneco que eu trouxe. Esse aqui é o Demerval, é o pirata do pau de pau, né? Ele é... <laughs> Ele é um pirata que, que é, ridículo, ao contrário mas... dos, dos piratas que tem a perna Pô, de pau. Esse pirata ele tem o pau de pau, porque o, o tubarão chamado Mordidique comeu o pau dele. Né? Porque E aí agora ele tá aí tentando encontrar Pô, o tubarão. Mó, mó, esse mó, aqui é o papagaio o dele. Bagulho, e tudo isso faz parte de um livro que eu estou lançando, dona Gisele, que é o Demerval, o Pirata do Pau de pau. Esse livro está na Catarse, inclusive, né, Igor? Ah, é, eu lancei é um isso aqui. Sucesso, aqui essa porra, né? E você pode apoiar o lançamento dele. Está com 110% já da meta atingida. Esse projeto já conseguiu 90 mil reais, velho. Para a gente fazer o livro e lançar o boneco. E esse boneco, em primeira mão, eu trouxe agora no Flow. É o primeiro lugar que eu tô mostrando. Esse aqui é para você, Igão. Porque porra, você sempre cara, cara. colaborou com a gente. E se você aí de casa Ai, quer adquirir o Demerval, o Pirata do Pau de Pau, é, o aí. link tá na descrição, tá viu, de marola, Igão? Véio. Pega aí, cara. Pega aí. Pega aí. Irmão, na humildade, velho. Na humildade. Não, acolhe da meu O trampo tá maluco, mas como? A ele acolhe tá Demerval, de maldade. Comigo, irmão. Se liga. Vou botar o. Vou deixar ele aqui que aí dá pra ver legal. Ué, respeita, é né? isso aí, pô, respeita, mano. Então, não, não, mas é só um boneco. É, um é apenas um boneco, um boneco cara. cara. E é de, e é de pau. Pô. É, porque pô, você pensa. Mais, pô, ele tá se pra fosse. frente, tá à vontade, que onde se, é essa, Se cara? fosse o pau da na galo perna. Longo, que é essa? fosse o pau na perna. É, é o mesmo pau que estaria na perna, só que ele não perdeu a perna, ele perdeu o pau. Se você quer apoiar esse projeto, ele tá no catarse.me Demerval, ou então na descrição que eu mandei o link pra galera aqui. Uhum. Tô tomando de assalto aqui o Flow pra divulgar o meu livro, que tem mais quatro, quatro ou cinco dias é, de apoio só. E aí já encerra a campanha. Você quer uma cópia autografada do Demerval, o pirata do pau de pau é agora, maluco. Então o Demerval, o pirata do pau de pau, é, Isso, me ajuda aí, porque eu já comprometi muito dinheiro nisso. Tu curte, tu curte um de quê? Um pirata, pá. Quem ganhou foi tu, tu, que curte, né? Pô, vou te falar que tá bonito mesmo. cara. Então não, com todo respeito. Simpatia, Dá Da pô. cintura pra cima, tá maneiro. É, mano. Entendi, mas da cintura é. pra baixo tá esquisitaço. É, ele teve uma história triste, né? Mas se <laughs> deixar o pau dele contra a madeira também, coitado, ele tá. <laughs> tá torto. Tá é. Vamos deixar é, ele. Bo... Eu vou deixar ele aqui atrás. Aqui. Aí, ó, ó, que bonito que vai ficar. Lulu, tá ele sentado aqui. Honra <laughs> no lugar do Wolverine. Ó, oh, eu mandei fazer 100, hein, Igão? Se alguém quiser, tá no catarse.me barra Demerval, você já acha lá o pirata do pau de pau pra apoiar o meu projeto. A, a campanha acaba em quatro dias. Obrigado, Igor. Mas eu não lembro do que a gente tava falando, provavelmente de porrada, né? É. Pô, uma parada que eu queria entender. É o seguinte, cara, é, o teu principal. As tuas principais redes, que são Instagram e TikTok, elas não necessariamente te geram renda, assim, de modo passivo. Você precisa. Precisaria... Vender umas publi, umas paradas assim Fechar e tal. uns acordo com uma Fechar galera as paradas, é tal. só o YouTube né as outras não as outras é visualização crescer ganhar o público e aí as marcas conseguirem te enxergar ali dar uma credibilidadezinha para ti e conseguir fazer público e aparece as paradas até aparece, aparece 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 é aparece. tu mesmo que cuida eu mesmo que cuido tipo uma marca vai sei lá a Homo Quer fazer um bagulho no teu Instagram? Você mesmo que responde? Aí, assim, eu, eu no começo eu era muito besta e perdi muita oportunidade com essas coisas, sabe? Quando que eu era muito desconfiado das coisas, caboclo velho lá do interior, todo mundo que vinha com alguma coisa eu dizia, não, era golpe. Inclusive, para mim vir aqui para apresentar, para participar do programa da Eliana, a Ave Maria foi a maior luta do mundo. Por quê? Eu não sei como é que é para vocês aqui que moram em São Paulo, deve ser normal. Mas para gente que mora para lá, para o Pará, para aquelas outras regiões ali, Maranhão. Quando o telefone toca, que a gente vê que é 011 no DDD, é cobrança, a gente desliga. E aí a mulher me ligando, e eu desligando, e a mulher me ligando, e eu desligando, e até que teve uma hora que eu atendi. Ela, sim, meu filho, tu não vai querer vir? E eu, desconfiado, não, não é não, é golpe, não é não, é golpe. E aí foi, beleza, vamos, vamos, muita luta, eu resolvi vir. E aí de tarde, o telefone toca de novo, e eu, mas rapaz, eu fui atender. Eliana, eu já falei que eu vou. Aí, aí já era a voz da Claro, já me lasquei. A Claro <laughs> tem ótimo tempo. É aquele que você atende, só dá um... Alô, né? é. Não? É, alô? Aí é, então fica esperando tu falar, alô, se não falar nada, é só desliga. Uhum. E, e, e isso... aí, aí, bestão velho, as oportunidades vinha, passava, vinha, passava. Vinha um restaurante de Fortaleza querer que eu fosse pra inauguração do restaurante deles lá e tal, fazer uma gracinha, comer uma coisa aqui, lá. E aí, qual é o preço? Quanto que tu cobra pra vir e eu cobrar pra ir comer? <laughs> e tem! Na tua cabeça, é porque tu foi do zero ao 100 muito, muito rápido. Muito rápido, exato. Tá ligado? Tipo, o maluco tava ali, de repente, um bagulho estourou. Aí o segundo, aí o terceiro, em, mano, seis meses, ele tava no high rate sim, do sim, negócio. Aí eu, come... aí eu senti a necessidade de trazer pessoas mais inteligentes nessa área do que eu pra cuidar dessa situação. Pra parte saber quanto deles. cobrar pra ir Isso, comer. Exato. Exatamente. Agora, se a Omo vinha, ela vai saber que agora vai ter um preço e. E quantos caras trabalham contigo, então, na empresa sobrevivente? A empresa. é Porque assim, agora eu tô na non-stop, né? É uma agência. É, uma agência. Então eu tenho o apoio da nonstop aqui em São Paulo e lá eu tenho um produtor que me acompanha. Inclusive, quando tem uma viagem que precisa ir para lugares assim e tal, me acompanha também para mim não fazer mim poder não fazer besteira pelo. Porque ter rei caminho. besta. É besta rei, Tu se considera hoje um, um influenciador, um comediante? O que, que tu se considera hoje? O que, que tu escreve na hora que tu vai preencher o formulário do hotel? Que tá ali, ó. Ocupação. O que você escreve ali? Eu coloco autônomo ainda. Autônomo? É, eu coloco autônomo. É muito vago. Ainda, você pode né? ser ou o dono da Tesla ou traficante. É. É verdade. Mas, cara, é. Inclusive, não... eu quero entrar nessa parada de stand-up e tal, não sei o quê. Tu vai. É mesmo? Tu vai... Tu, vai o, não, o, tu tem, que, tem que, que... Vamos levar ele, ele lá no do Clube Ele do é o minhoca? cara. Esse bicho é o cara. É. Vamos conhecer o Clube do Minhoca. Aliás, também, negão. Porra, vocês estiverem... Vocês estão por aqui agora um tempo, né? Vocês vão ficar aí em São Bernardo? Não, eu retorno amanhã. Ele continua. A gente fica de olho nele, tá? Pô, mas, mas vamos é lá no Clube do minhoca, minhoca, irmão. É A é gente difícil. tem que... Você quer ser comediante stand-up? Ah, lá é um lugar, mas... Tu é um cara engraçado, acho que tu podia falar algumas coisas. Tu já pensou? Eu já tô escrevendo, já tô já testando tá escrevendo algumas texto? coisas e tal. Já fui na igreja testar, porque lá a chance de dar errado é menor, o povo tendeu no Você coração. Foi Você foi vai? testar o stand-up na igreja? Foi testar na igreja. Como foi isso? Alô, Jesus, testei o microfone e tal. Fiz a galera rir um pouquinho. Eu falei: é isso que eu quero. Fui. Cara, mas o stand-up é uma, uma das coisas mais democráticas não foi exatamente na igreja que... foi em um evento que fazia parte dos jovens que estavam ali na igreja e aí eu fui lá e. Mas fui... além de ser autônomo hoje, como que você se considera? Você se considera o quê hoje? Um, um youtuber, um influenciador? Um comediante, um humorista? Um... O que que você. Um influenciador, fato. Pelo... Até onde eu cheguei, usando redes sociais e tal, fazendo o que eu faço, aí eu já, já sou um influenciador. Mas eu quero me tornar um humorista profissional, digamos assim, né? Tu quer viver de comédia. É, exatamente, né? Tu quer produzir humor. Exatamente. Bom, então a primeira moço... Só de pensar de ter que voltar a trabalhar ainda. Uh, é, Deus me um livre, irmão. Olha, eu trabalhei até os meus 24 anos, quando eu saí da agência de publicidade. Aí eu tô com 36 hoje, eu julgo que eu não trabalhei desde o dia que eu saí de lá. Não é? E dá muito medo de trabalhar, cara. Às vezes as pessoas falam para mim, pô, tu fez o um livro, cara, pra tu trabalhar pra caramba. Eu falo, mano, eu trabalho menos do que meu irmão, que trabalha no TI para uma empresa. E tem e o lance de... de meu fundir. irmão trabalha 9 horas por dia para Ericsson. Eu, eu não trabalho 9 horas por dia para mim. Entendeu? E assim, tem o lance da gente estar tá fazendo um bagulho que, que é um bagulho que a gente gosta de fazer e meio que é pra gente também, né? Uhum. Cara, eu tentei ser professor. De quê? Eu tentei. De, de qualquer coisa que desse. Tentei tentei português, matemática, química, biologia, e o último que eu tranquei foi história. O história eu tava na fase do negócio do estágio. Do, o do, negócio do estágio, né? Aí foi eu e mais uma menina lá da minha turma fazer o estágio lá numa turma de ensino médio à noite. E aí, quando, nós, quando a professora entrou, que apresentou nós, o menino lá do fundo ou eu assim disse: Essa aí que é a nova putinha que vai dar aula para nós, é. Eita! Eu e ela desistimos naquele dia. Não tinha como. Nada, cara, é. essa odeio. hora é hora de meter a bica Os na cadeira. Os professores são guerreiros demais. Cara. Eu dei são, aula há sete anos, cara. Eu fui professor é de inglês, é. Né? Só que, assim, no meu caso, eu não dava aula em, em. Eu até tive experiência de dar aula em escola mesmo, mas a. a, a assim. A... Basta a maioria do tempo, eu dei aula na cultura inglesa, lá no Rio de Janeiro. Eu me formei em letras, português e inglês. E trabalhei sete anos. Eu acho que foi sete anos, talvez um pouquinho mais. Mas esse pessoal aqui que vão fazer curso de inglês, essas coisas, já são um pouco mais civilizado, né? Já é <laughs> pouco que não vai bater no, no professor. É, é. No né? meu caso, o problema, os problemas que eu tinha lá era muito mais com pai de aluno do que com aluno mesmo. Sabe? Pai de aluno que era... Porque assim, eu dava aula no, no, numa escola, a cultura inglesa, é uma escola assim, de um certo nível, tá? E era num bairro nobre lá no Rio, era em Botafogo, tu manja. No Botafogo é Zona Sul, é, é, Zona Sul lá no Rio, lá, a galera, entendeu? Classe mais alta e tal. Então, assim, eu tinha muito aluno com muita grana. E, e uma, uma parada que eu identificava é, tem a ver com o que a Gisele falou um pouco aí também, que assim, a educação que era dada por moleque era diferente. Entendeu? Os moleques... Pô, o, eu, vi, eu vi um caso de, uma, de um moleque que mandou o professor tomar no cu e aí a diretora chamou, fez uma reunião com o com um aluno, com a mãe, com a professora e a pergunta da mãe era, mas o que é que tu fez pra ele te mandar tomar no cu? Oi. Entendeu? Como se algo justificasse um aluno mandar um professor tomar no cu. Imagina um negócio desse naquela época. Ave Maria. Apagador. Lembra do apagador? Naquela época se jogava professor. Ah, o é, é, um professor jogava apagador na minha. Ó, ex... oh, eu, eu nasci em 85. Eu não sou tão velho assim. Eu também sou de 85, apesar Cara, de parecer. Mas professor da palmatória. minha escola tacava assim, apagador às vezes estava rolando mirava, uma conversa, ela conseguia aí do c... nada, pá, aí subia é. aquele pó branco e assim aí, depois. Conseguia acertar aí, o aluno silêncio, na última minha. cadeira. Cara, era o apagador voava em tu. Aconteceu. Anacleto Campanella, não, 1993, ali, ó, 95. Quando não era o apagador, era o cartil que ia pro pátio, fica assim, ó. O que, que é cartil, desculpa? Cartigo. Ah, tá, o castigo. Cartigo. Cartigo. Botava, tá. botava no pátio Acabou e ficava... Mão levantado levantada. levantada. Se abaixasse, bala, É hum. guarda Eu cobri, ali. eu cobri do bagulho, do tipo do hino nacional. Tu serviu? Hã? Tu serviu o exército? Eu Não? Não. Então, porque cobrir é um. um... Na escola fala cobrir. É, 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 um te... é, bota é um a mão te... pra frente assim, enquanto ele não de Ordem assinou. Unida, isso daí de, do, do, isso, do Exército. Isso. O cara falava bateria, cobrir. Aí era pra gente dar a distância certinha, esticava o bracinho, braço direito, o ombro direito do amiguinho na frente. Pá. Então, eu acho que tu já pegou a geração que resolvia as coisas na, na, na conversa e no diálogo. Cara, eu, na escola, é... eu, não, eu não fazia muita merda. Até fazia, mas eu, mas eu era. Eu era mais, com todo respeito ao negão da BLA que dava esses, esses mole aí de ser pego, tá ligado? Eu fazia umas merdas assim que passava batidão, ninguém sabia que fui eu, tá ligado? Então, assim, mas o meu cagaço era chamar minha mãe na escola também. Ô, mim, eu vou falar o de coração, eu gostava quando eu sabia que era eu, mano. Quando é era quando, quando sabia que era eu. Ah, que é? Porque, tipo assim, caraca, ele quebrou o vidro. Ele é brabo. Aí tu ficava Hulk. Você queria o crédito pelo <laughs> Aí bagulho, né? Tu ficava Hulk. Caraca. <laughs> Igual, eu... tipo assim, eu peço desculpa também, professor Eric, de geografia. <laughs> o maluco passando agora um pano pedindo desculpa pra todos os não, professores é, é, durante é, o tipo programa. Assim, de coração, de coração, Igor. É, um montão de gente. Minha mãe sabe, não gosta de mim de quando eu era criança. Porque eu fazia muita bagunça. Eu era muito bagunceiro. Tipo assim, mano, minha mãe me prendia muito dentro de casa, ela tinha medo. Então, eu ia pra, pra escola, extravasava Botaram bebê. ele de manhã, trocaram Esca. ele pra de tarde. Trocaram ele de tarde, colocaram ele pra noite. Bom, Era eles... o único menino de 11 anos estudando <laughs> à imagina noite. Imagina bem uma diretora chegar pra mim e falar Puxa, assim, assim: Olha. olha sinto, papai. Aqui. Obrigado. Imagina só, foi perto dele. Imagina a diretora falar assim: bem... Olha, a gente não vai poder ficar com teu filho. Caralho. <laughs> que isso? Abrindo a mão mesmo. Que isso? Lavo minhas mãos. A gente não vai poder ficar. Eu me lembro que a última, quase a última chamada que eu tive, que eu fui pra secretaria, me apareceu uma garota com o dedo engessado. Que ele hum, quebrou. Igual um esquisinho. Que ele quebrou. Ah, por que não? Ele quebrou o dedo da garota. Fazendo o quê, cara? Esses bagulho assim, tipo assim, nós não pode falar bagulho assim na televisão, não, né? mas eu peço desculpa também. Hein? Tá entendendo? A Natália, eu peço desculpa à família dela. Bom, passou, passou. A senhora fala um bagulho também. Ah, é. eu falo. Pô, ela fala um bagulho, tipo ela não pensa também que, pô, vão linchar o filho dela na rua. Ah, tu bateu na menina. Pá, não foi assim, né? Não precisa linchar não, porque eu já bati. Já foi linchado. tem irmão? Irmã. Irmã. Uma irmã? Tenho três irmãs, parte da minha mãe e uma irmã, parte do meu pai. E tu é o único que apanha ou a turma apanha também lá? Tipo assim, minha mãe, minha mãe, minha mãe... Dois dias antes do aniversário da Jéssica, a senhora agrediu ela, né? Na <laughs> a covardia. A mãe agrediu. Na mano. covardia. Na croco crocodilagem. Na covardia, dois dias antes. Caralho. Papo mano. que como. Mas ela tem quantos anos? A Jéssica, é. a Jéssica fez 18, não fez 18? Uhum. Na covardia, mano. Covardia. É, dormindo, não? Não, tipo assim... A ah, Jéssica é eu do que você. Assim, ó, eu cheguei... <laughs> o Cauê era comigo, tá entendendo? Aí hoje, eu só sou mais caro Grossa. Aí não me encosta a mão, entendeu? Eu falo, qual é a mãe? Ô, oh, dá uma segurada no freio, segura essa emoção aí. Aí qual que ela fez. Ela já, deu, já, já veio logo como, pegando a Jéssica. Bu, bu, bu. Tipo, olhando pra Jéssica, me mirando, tá ligado? Tipo assim. Oh, uma covardia, mano. Covardia. Mas ele apanha ainda, Gisele? Apanha. Põe nada, mano. Eu me lembro que a última surra que eu dei nele, covardia. ele amassou meu portão. Uhum. <laughs> Aí eu fui atrás dele. Mas ele é Aí eu pensei. Sugiram o sucondo, eu pensei que ele tava com a, com a esposa dele, a esposa dele tinha ido em casa, na casa da mãe dela. Eu falei assim: eu vou invadir, vou pegar. Vou pegar ele, perto de esposa, perto de quem for. Quer ver? Entrei. Quando eu entrei, ele abriu os braços pra mim, igual Cristo Redentor. Ah, Nossa, opa. eu fiquei do tamanho dele. Só dei na cara. <laughs> só dei na cara. Aí, tipo assim, pergunta ela, pô. pô. foi lá falar comigo. Mano, vou falar pra tu. Lembro como se fosse agora, nesse exato momento. Ela é, é aquele tipo de pessoa que só ela tá certa. Claro e se ela que tiver errada, ela não dá o braço a torcer. Claro que não. Tá entendendo? Eu sou assim, se eu tiver errado, papai, tá maluco? Eu vou te pedir desculpa, monstro. Eu tô errado, mas ela não pede desculpa. Aí é isso que eu fico assim, tá vendo? Isso é deixa eu, deixa eu, Deixa eu falar, depois a senhora vai falar. Fique à eu fico assim, ó, tá vendo? A senhora acha que a senhora é mãe, a senhora não pode pedir desculpa, mas a senhora tá errada. Aí eu acho que para ela isso daí, tipo assim, o tá errado, parece, sei lá. Tipo assim, é uma coisa que não existe. Uma mãe tá errada. Aí ela vai embora da minha casa, meu amigo. Tudo dele era isso. Mas bora da minha casa, meu irmão. mora bem do lado dela, né? Não, mas naquela época, como eu marcava muito dentro 10 na casa dela, que como lá na nossa casa lá não tinha um fogão, pai, então... Ô, oh, você come da minha comida, meu amigo. Quer me matar, esse bagulho. Eu falei, já é, pô. Vou embora. Nunca mais volto aqui. Eu dei deu um socão no portão. Entrei pra minha base, pum. Ela entrou lá. Tá achando que você é quem, meu amigo? Eu falei, é, saiu da igreja. Quando eu falei, saiu da igreja, mano. Já era. Ela veio do, do tapão aqui, eu botei a mão pra trás. Falei, me bate aí, pô. Mas tu é covarde. Tá me batendo. Aí deu um tapão no meu rosto. Falei, ó, vou falar com o teu pastor. Aí foi, veio. Meu irmão, vem pra mão na meu irmão. Falei, tu saiu da igreja, cara? Vem, meu irmão. Agora eu vou te estranhar. Sei o quê? É, mano, é bagulho incorporadona. Uma vida agitada, negão. É, mano. Uma vida agitada. Ô, incorporadona. Não tava incorporadona, não. não? Tava nada. Aí tirou o um chinelo, tirou a sandália Ah, Meu irmão. Meu irmão, aqui não é de mamãe pro filho, não, meu irmão. Igual uma negona mesmo de uma comunidade, maluco. Aí eu falei, aí doidão, Aê, se controla, mano. Aí, tipo assim, aí me agrediu, mano. Quebrando as coisas na minha casa, quebrando a porta, bicando a parede, bicando, chutou de bico a parede, mano. Não sei como não quebrou o dedão dela, velho. Quem chutou de bico. Isso não. Deus não tá nisso, Deus não tá nisso. Tá não, papai, correndo, não, Deus está nisso também, porque teve uma vez que Jesus entrou no templo, viu a turma aprontando, descer o cacete em todo mundo. Tudo bem. Então Jesus é amor, mas também é justiça. Eu não tava aprontando, eu não tava aprontando, papai. Tava no meu reduto, que como? Falei com ela, ela mandou expulsar da casa dela. Eu falei, ah, sua, eu vou ali na minha casa, vou descansar. O que eu fiz? Vou dar uma distraída. Mas ela mente. te a Tom? A Toão, papai! Sabe por quê? Minha mãe, é aquela pessoa, ela é muito rígida, correto? Quer matar ela, ela tá errada, porque ela não vai ter argumento pra debater, papai. <laughs> não vai ter argumento pra debater? Então ela já usa o quê? Da força bruta de ser mãe. Falou que é muito ousado. Né, eu sou mãe. Tá ligado que ela tá bem? Eu sou mãe. Lá, né? Então ela. <laughs> e ela só fez? eu sou mãe. Eu falo: eu, mãe, mas a senhora tá errada. Mas eu sou mãe, meu amigo. Na minha época a mãe não tava errada. Sei o que? A época dele é como qualquer 30, 50, 40 anos atrás, filho. O bagulho tudo mudou. Hoje o certo é o certo. Só cai quem tá errado, papai. Eu falei pra ela, pô, se a gente mora numa comunidade. A senhora leva qualquer papo na comunidade. Vamos lá nos amigos. Bota minha mãe ajoelhada aí. Eu? É, tá entendendo? Eu? Dá um corretivo nela. Vai tomar um corretivo, não tem essa que é mãe, que é, que é, que é tia, que é avó. Tá errada, pô. Mas ela não dá aquele abraço assim, poxa, me desculpa, filho. Igual uma coisa que eu não aceito: ela dialogar comigo. E falar que me dava carinho enquanto eu dormia. Que eu falo, às vezes, a gente meio que discutindo. que isso acontece em toda a família, mano. Toda a família. Às vezes, a pessoa acha que... Igual ela fica sem se falar há mó tempão. que tipo, esse nosso pensamento é diferente. Hoje eu já sou, não sou mais aquele menorzinho. Já cresci, já passei várias coisas, já, vivei, já me venci várias coisas. Mas, o tipo é, é você fala de vivenciar? Você vivenciou o quê? Minhas histórias. Nem tudo que eu passei, ela sabe, papai. Nem tudo que eu passei, ela sabe. Não, não dá pra falar tudo, né? Tá entendendo? Aí, tipo assim, mano... Uma vou... cidade pequenininha. E eu vivi só ali naquela cidade, né, mano? Ah, só ali, se liga, mãe. Você nem sabe da minha história, respeita a minha história. <laughs> Aí, tipo assim, vou falar, papai. Ela é aquela Caramba. pessoa. <laughs> tá chocada é ali. Mete bronca, mete bronca. Porque ela, ela não tá errada, mano. Ela não tá errada. Se ela quebrar o copo aqui, ela vai contornar essa história até falar que <laughs> o copo ela derrubou, porque foi eu que fiz ela derrubar o copo. Se ela me esbarrar, eu quebrar o copo. Ó, oh, você quebrou o copo, Matheus. Mas se ela quebrar sozinha, ela fala, você me deixou nervosa, então eu esbarrei no copo e o copo caiu. Ela não vai falar assim, pô, me desculpa. Vocês já pensaram em fazer terapia de família? Pô, geral, fala isso, papai, mas eu vou falar pra você. <laughs> geral fala isso? Pô, não, só tô perguntando. Acabou de, de vir na minha cabeça essa pergunta, Igor. também tá mano. mano eu penso nisso direto. <laughs> minha mãe precisa um asilo. Um bagulho assim, um asilo, um lugar bem longe. Lugar asilo, bem longe. Asilo, asilo não é terapia, não. Né? Não, todo não, mundo precisa. Não, é, todo mundo precisa. Eu já fiz muitas vezes, vou voltar licença, a fazer. Meu filho. Deixa eu falar. Pelo amor de Deus, sem ofensa Eita, nenhuma, amor pelo amor Deus. de Deus, com não todo respeito. Deixa eu falar, filho. Oh, ele já falou, sem ofensa nenhuma. Deixa eu falar, respeito, como? cara. Falei Deixa eu falar, meu um, filho. Um. Eu não preciso, sabe, de terapia. Não preciso. O é, que, que acontece? É, eu sei da minha garantia de mãe. Eu sei. Eu sei o que, que eu passei. Eu sei das vezes que eu dormi na rua. Eu sei das vezes que eu comi a cabeça do peixe para deixar o corpo. Para ganhar Para mim não. Para você, calma pra aí. Para mim nada, eu passei a Olha só, minutinho, minutinho, minutinho. É... quando eu apelei para sorte de conhecer o pai dele, porque eu achei que eu ia ter uma família ali. Se eu te contar tudo o que eu passei e te falar uma coisa pra você, eu não sou revoltada, ao contrário. Tu sabe o que é ter só a Central do Brasil para morar e dormir? O que é dormir dentro do trem, ser a última passageira do trem? Sabe o que é entrar dentro de uma terra O mas... que, que é isso? Ah, tu vai meter que tu não sabe o que é Termas. Termas? É. Pô, pela minha vida, isso aí não. Tu sabe, Termas deles. é uma casa. Tu também de... não sabe, não. É. é uma casa de massagem muito famosa lá, numa no... rede de casa de... Isso. das primas. Das Ah, é? Tem é. isso? Não é. sabia, quando, quando eu não tinha onde morar, foi lá que eu morei com ele. E eu me lembro que as meninas me escondeu... A mulher ficava nua? No subsolo. A mulher ficava nua? De roupa, Matheus. Ah, eu tinha quantos anos? Você tinha dois anos de idade. Com dois anos de idade, minha primeira mulher nua. <laughs> Desculpa, sempre quis falar isso. Então, o que, que acontece? É, pela vida que eu vivi na rua, na Central do Brasil, vendo o garoto sabe, pequenininho, roubando. Porque o pai dele me botou pra fora. Assim que ele descobriu que eu tava grávida, ele me botou para fora. Eu não tinha onde morar. Meu amigo, eu nunca roubei, eu nunca trafiquei. Eu nunca usei droga, mas eu tive as minhas portas de escape. Ele ficou um tempo com a avó porque eu só tinha rua para morar. A avó dele faleceu. Que Deus tenho, avó o tenha, vó Teresa. Levou para São João de Meriti e chegou lá a madracha dele queimou ele com a mão, queimou a mão dele na para nada de expressão. E a Luciano, a e Luciano, um dia. A eu vou revolta, te pegar, a revolta ele até perdoou. A revolta, não não. a revolta dele com o pai é isso, porque várias vezes ele falava, ele não acreditava, entendeu? Ele batia também, porra, Então o que acontece? É, se perguntar para a minha Dona Giselle, qual era o teu maior medo? Era perder meu filho pro tráfico. Então eu eu lutei sozinha. Pra hoje esse menino tá aí. Graças a Deus. Ele pode ser assim, mas eu, ele, ele, ele tem a consciência plena. Tanto é que qualquer carteira que ele achava na rua, ele vinha e me falava: Mãe, aqui eu achei. Não, lógico, eu nunca fui mão leve, não. Meu bagulho não era assim. sabe um tá entendeu cinco. Mas isso dependeu muito da criação. Filho, se hoje ele tá fazendo isso tudo. Eu vim parar de trabalhar agora, depois que ele ficou famoso. Amém. Entendeu? Mas eu sei. Eu sei o que, que é acordar três horas da manhã. Quantas mães perderam seus filhos por cuidar de filho de patrão? Ele sabe, quando eu vi que eu estava quase perdendo ele. Eu larguei meu emprego e falei para ele, eu vou largar meu emprego, mas eu não vou perder você. Porra, quando Agora você. Aí, Agora você entende. Procura entender. Uma mãe solteira analfabeta, porque eu não sei ler nem sei escrever. Eu consegui criar três filhos, duas filhas formada professora um filho louvado seja Deus, ainda que continuasse sendo camelô. Mas um filho honesto que pôde andar de cabeça erguida. Ele não é o que ele é porque ele é famoso. Ele é o que ele é porque ele teve mãe até o final. Tem 24 anos, se hoje estourar uma bomba. Que o meu filho é envolvido com alguma droga, com algum tráfico, alguma besteira, ele vai chupar a manga sozinho. E eu vou continuar dormindo no meu sono da paz. Sabe por causa é de quê? Porque eu criei a pior lamentação de uma mãe quando um filho vai preso ou quando morre. Aonde que eu errei? Então eu não errei em ponto nenhum. Eu consegui ser mãe. E foi o meu maior orgulho. Uma mulher solteira, abandonada, com uma história triste. Meu pai matou minha mãe com 18 facadas. Caraca! Minha mãe era garota de programa da Praça Mauá. Eu fui é... conhecer é... a rua, eu fui conhecer a rua muito jovem. Porque chegou um período que não dava mais para me conviver com a minha mãe de criação, por causa do meu padrasto. Com 15 anos eu tive ele. Com 15 anos eu tive ele. Quando ele nasceu, eu dei graças a Deus porque ele engoliu água de parto. Porque ele teve que ficar, depois que nasceu, mais um mês na maternidade da Praça 15. Porque eu me perguntei para onde que eu vou. Eu deixei os meus filhos na, na casa dos outros. Quando eu tive a primeira oportunidade que Deus me deu uma casa. Eu fui colhendo cada um e trouxe para debaixo da minha asas. Eu tenho o maior orgulho de mim mesma. Enquanto muitos abortam e abandonam, eu abortei os meus sonhos, mas não o desejo de cumprir o meu direito de mãe. Eu tenho o maior orgulho de mim. Eu fui uma mulher cheia de defeito, problemática, mas eu ainda tenho orgulho de mim. Porque essa, essa tua história realmente é pesadíssima. Eu consegui. Se eu vier morrer hoje, eu vou morrer... Sabendo que eu deixei mulher e homem com caráter. E se eles traçarem um caminho diferente do que eu tracei para eles, já não é problema meu. Eu criei os meus filhos. da pior forma que uma mulher podem fazer para criar e para levar o pão de cada dia para casa. Mas quando eu olho para eles eu vejo que eles não têm vergonha do meu passado, como eu também não tenho. Fui menina de rua. Mas o meu caráter não virou lixo. Eu amo meus filhos. Eu amo a minha história. Aplauso para essa mulher. Não, né? a senhora tá de parabéns. Essa história realmente é. Além de pesadíssima, é um pouco incrível a mesmo. A senhora assim. é uma tigresa. A senhora é uma parada. A senhora tem três anos mais que eu. É isso que é doido. Eu tô te chamando de senhora, sendo que você tem três anos mais que eu. E tu, e tu viveu uma parada que eu não, não consigo nem, nem dimensionar. Eu vim aqui para falar merda. Eu tô com o olho brilhando, assim, tipo, vai lá, Igor, fala aí, mano. <laughs> não, senhora, essa história aí eu não, não sabia. Porque assim, o que, o que a gente sabe da, da dona Gisele é o que a gente vê nos, nos vídeos do, do, do Matheus, ah, tá. né? Do negão da BL, que é aquela, aquela mulher que ouve o cara falar merda, dar umas porradas tal. Essa história realmente não sabia, acho que pouca gente sabia, uhum. né? É por é. isso que eu acredito que tudo que eu tracei aí lá fora, nas madrugadas, na rua, foi pra ter. Uma, uma boia de escape na educação dos meus filhos. Então, eu sei cada caminho. Eu pude mostrar para eles esse caminho é errado. Esse caminho é errado. Esse caminho é errado. Entendeu? Então, eu conheci na prática o que era certo e errado e eu aprendi sozinha. Eu... E agora eu entendo cada vez mais assim que, assim é, apesar de nós sabermos e, pô, ele faz que não, mas assim. Com licença, ele... eu posso ir. Claro, fica à vontade. O lance de tu. da zoeira que tu fala e tudo mais, agora eu entendo. Eu, eu entendo bem mais profundamente o lance dela te dar umas porradas mesmo, cara. Tipo assim, vamos lá. É igual eu falei com o Bruno, né? Que foi o Bruno que aqui. fez o... o contato com nós. Uhum. É... Eu falei, pô, vou te levar lá no Flow. É, ah, eu falei, não, vou te levar lá. Porque Só eu tinha vindo aqui duas vezes, essa a uhum. terceira. Mas é igual você falou, muita gente não sabe isso. Muita gente sabe também muita coisa da minha vida. Muita gente não sabe muita coisa da vida dela. As pessoas... E eu, eu, eu tento mostrar o negão da Bélia. Eu não mostro a vida do Matheus, porque quando você mostra muito, é muita gente opinando. É muita gente, às vezes, querendo criticar uma história, mas não sabe o que você passou. Então, tipo, eu prefiro não mostrar. Porque, pra você mostrar, você tem que estar tá disposto a escutar certas coisas. Que nem tudo vai vir pro seu ouvido pra te agradar. É. Aí eu falei, não. Ainda mano, mais na internet. Ainda mais na internet. Aí eu falei, não, mano, a senhora vai lá. Lá é. uma visibilidade monstra. A senhora desabafa. Conta a sua história. Conta a sua história de vida, as pessoas te conheciam. Porque tem um montão de gente que se identifica com a minha coroa. Eu falo pra todo mundo, mano. A ah, mulher que eu amo na minha vida é minha coroa tipo assim eu, ela sabe, eu sou muito brigão tá ligado, brigando não é. agora que eu dei uma parada, porque tipo assim, bagulho de fama, não pode pôr negão na bl e ficar brigando na rua, mas quer me deixar puto, era vagabundo na rua pô, minha mãe falou que sua mãe é ah! era certo, pau quebrar filho apanhar, bater até grande... porque de certa forma tu sabe por... a história dela porque eu sei a história dela, tá ligado, não mano então tipo assim quando as pessoas às vezes falam de mim na rua pô negão é marrentão não eu dou valor à minha história eu vou rir para você se você fez o rir nós vai ter aquela pá mas se você hoje quer chegar só para colher sem essa mas se falar da minha mãe filho eu... falou de mim eu relevo mas falo da minha curu filho esquece é problema na certa e eu, tipo assim só aquela pessoa que guarda o velho. Mas porra tu sabe por quê que eu não falo de ninguém, né? Porque eu tô falando, mas eu não falo da vida de ninguém, não, mano. E eu não aceito que fala da minha cura, eu não aceito. Sabe por quê? Porque eu sei da história, tá ligado? Quando ela veio falar algum bagulho comigo, ela, pô, queria conversar contigo agora com você. Cabeço. Aí eu falei, ah... Oi. Aí ela, pô, é porque eu fiz alguma coisa. Eu falei, pô, já sei. Ela começou a chorar, eu falei, pô, chora não. Que ela chorando, não, eu já fico nervoso. Eu ela, não sei lidar ó, não, cara. É, aí é, tá entendendo? É... Aí fica Tô me mãe desestabilizando. mãe tu fica xarope. Tá entendendo? Aí fica me desestabilizando. Eu falei, Bruno, precisa chorar, não, cara. Ela não. Aí de é igual a criancinha mesmo, quando eu apanho do pai e da mãe assim. Eu falei, precisa não, mano, já sei. mãe, falei, já sei, mano. Quem sou eu pra julgar meu próximo? Um motivo teve, um motivo relevante pra poder, porra, cuidar de mim. Não digo nem tanto das minhas irmãs. Minhas irmãs já veio grandona. Mas veio pra, pô, cuidar de mim suprir nossa necessidade então não é aceito assim, filho que falar mal da minha família esse uhum. lance que você falou de não mostrar muito a tua vida na, nas redes sociais e tal tu também age nessa linha né tu também não tu abre teu Instagram lá é só tuas paradas lá zoando os bagulho não sei o quê. Tu não fala muito da tua vida também é né? porque o que, que que acontece principalmente eu no caso que meu perfil é de humor se eu ficar metendo muita muita história muita coisa aleatória muita coisa ali que que não é que não vai pegar pro lado do humor não vai render, não vai dar em nada. E, a, e por mais que às vezes eu estou em um dia difícil, passei por uma parada ali muito pai e tal, tenho uma história bem complicada ali para contar, mas eu, eu já estou assim em, um, em uma situação, em um papel que é meio que minha obrigação continuar a minha linha fazendo graça, aqui para que outras pessoas que estão passando por dificuldade assistam aquele vídeo ali e se sinta melhor de alguma forma. Inclusive eu recebo muita tu mensagem que Essa, desse essa sentido. resposta sim isso quando quando começa a vir os feedback começou quando começou essa explosão de vídeo na internet é muita história muita história que eu recebo de pessoas que ah eu tava passando por um momento muito difícil e aí alguém em algum momento me mandou teu vídeo eu te conheci fui assistindo um assistindo o outro e aí eu fui saindo daquele momento que eu estava e tu me trouxe uma alegria muito grande e é, é, é história real mesmo a, a, aparecem uns outros assim que a gente olha não sei mas é muita história real de pessoas que que usa o trabalho da gente, que assiste o que a gente faz, para se sentir melhor, para ficar bem com aquilo. E aí eu, eu, eu não me dou o luxo de, de usar isso para querer me promover, querer me fazer de coitadinho às vezes. E aí eu, eu, eu também eu não consigo, tipo, acordar, filmar, vou almoçar, vou filmar, contar a história do meu dia inteiro. Eu não consigo, admiro muito quem faz, mas essa não é a minha praia, eu realmente não consigo. É, eu também não sou muito bom em ficar mostrando minha vida privada nas redes sociais, não. É, especialmente porque é, tem os cara que são que estão ali para não importa o que você faça ele te odeia né é. É. Isso, é, isso é maluco cara isso... ele falou esse bagulho de coitadinho aí já já vem muitas coisas na minha mente né você só você pegar uma retrospectiva do primeiro da primeira vez que eu vim no flow da segunda e agora primeira vez eu vim super pá, depois me e fiquei pá Aí a segunda vez já tinha acontecido aquele problema, aí eu já fiquei mais pá. E hoje já cicatrizou, mas eu já sou mais centrado. Eu brinco quando eu sei que minha mãe vai falar alguma coisa séria que ela vai chorar porque tudo que, que tipo assim me, me deixa triste lembra de, de algumas coisas que aconteceu. E às vezes você vai abrir tua vida um pouco e falar de coisas que tipo assim é triste. Porque tua felicidade, você já tá mostrando para todo mundo. Ó, comprei um carro, bah. Mas se o pneu furar, você posta ali. Pô, o pneu furou. Porra. Pô, você sempre dá uma de vítima, né? Caralho, mas o pneu furou, mano. Aí, tipo assim, pô, eu passei o maior tempão um tristão. Pô, você sempre vem dar uma de vítima, mas eu tava tristão, mano. Não tô falando para você. Eu tô falando para quem tá perguntando o que aconteceu comigo que eu tô sumido. Aí eu tô falando pra eles. Então, às vezes eu evito. Ah, tá sumido. Então deixa uma hora eu vou aparecer. Porque você acaba se privando de algumas coisas que você não tá fazendo a linha vítima. Você só tá falando uma coisa que aconteceu com por você, porque aquele que tá te criticando não gosta de tu. Mas tem pessoas que gostam de você e querem saber o que, que tá acontecendo contigo. Porque é uma porta de alimento. É. Então quem tá lá do outro lado quer saber o porquê que você tá desaparecido. Uh -huh. Né, igual? Ele não, ele não falava. Ele veio sentir. Ele veio, ele veio sentir agora para falar. Ele estava totalmente fechado. Eu sei, assim, mais ou menos, porque até mesmo eu, ele se privou. Entendeu? Então, tipo assim, para mim, que sou a mãe assim, cascuda, que passei por tanta coisa e continuo mantendo ali o close da felicidade, eu sou assim. Entendeu? Eu tenho orgulho de tudo. Então, eu vejo ele simples, tipo assim... Cara, o Matheus, imagina. Ele tem uma história de uma mãe e ele tem a oportunidade de mudar a história da mãe. O camarada vem, lasca uma facada nele. Tá me entendendo? Esse cara, então, que inclusive, da primeira vez que tu veio, veio contigo. É. Então, a minha maior preocupação foi essa. Falei assim, pronto, perdi meu filho. Meu filho vai se revoltar. Por quê? É, na lei humana, todo direito ele tinha... De fazer qualquer coisa. Vamos lá, na lei humana. Né? Era o cara que ele chamava de pai. O cara sabia da vida dele de cós salteado. Eu vim aqui com Então, aí de repente ele vai e faz isso. E ele não conseguiu gerir. Tá me entendendo? Então, por muito milagre. Ele conseguiu. E está tá, tá começando a pegar o respiro novamente. Então, esse período, desse acontecimento até agora, Tu tem noção, no dia que aconteceu isso, eu fui para o monte. Eu fui para o monte. Eu fui para o monte orar e falei, Senhor, segura meu filho. Só o Senhor para segurar. Porque está um passo de nascer um homem que não foi eu que eduquei. Com toda a razão entendeu O cara roubou o canal dele, trocou a senha, fudeu tudo, o esquema sim, dele sim. lá que uhum. ele tinha. Tá me entendendo? Então, ele vai criar, olha só o período, aí ele vai ver o cara andando de moto, o cara andando de carro, a vida do cara fruiu por causa de um, de uma traição. um golpe. Uma traição. Tá entendendo? Então, tipo assim, ele agora tá conseguindo, ele agora que tá conseguindo respirar, ele agora tá conseguindo expirir de dentro dele para fora, porque antes tava morto. Então assim, é, o Mateus ele é meu filho, marido, completamente, o homem da minha casa. Ele não consegue respirar se não for a família dele. Daí você tira quem é Mateus Negão da BL, né? Para muitos marrento. Mas será que não foi uma camada que ele colocou de proteção? Entendeu? Desse cara posicionado, sério. Entendi. de guardar a mãe, poxa, ele, ele que cria completamente as irmãs, ele é a única coluna da casa, não há outro homem a não ser ele naquele ambiente, uhum. tá me entendendo? Então, assim, é, ele só respira a família. Ele foi fazer um clipe da música dele, ele levou a família, ele quer a mãe do lado dele, tá entendendo? Por quê? Porque é um cara que ele cresceu vendo aquilo ali. Então ele cresceu com o sonho de mudar a história da mãe. Então eu tenho orgulho do meu filho. Sabe? É, é, é falar dele, é falar com respeito. Porque quem levar a fundo o conhecimento negão da BL vai ver que é um cara caseiro. Ele não, A única ostentação do Mateus. É a família. Quer ver ele bem? Ele tando bem, com a esposa, com a mãe, com a casa, acabou. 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 Então, tipo assim, é... de uma hora pra outra, ele vem na casa da mãe toda cheia, chovendo dentro. Eu ia, eu ia pra um, uma criação de porco que tem atrás da minha casa. Era lá que eu pegava a minha comida, o meu legume e a minha fruta. O que os porcos comia. Eu vim ter o prazer de ir ao mercado quando ele me levou que ele falou mãe esse carrinho é da senhora coloca dentro desse carrinho o que a senhora quiser então eu sou certa fã. forma ele transformou mesmo a transformou, vida da família né claro ele transformou e é interessante que tudo surge e tudo isso aí surge de uma brincadeira né é, é, a, a vida é muito maluca, né? Uma coisa é, que, qual... ele, que ele é. falou muito importante no começo é que, por exemplo, quando a gente chega na internet e faz as coisas sem maldade, faz as coisas sem ambição e passa aquela verdade ali, as pessoas compram muito isso. Sim. Isso ganha, ganha muito terreno na internet. E aí quando a gente começa a ver, a começar a ver a maldade das coisas, começar a ver o que, que a gente pode, sei lá, até onde a gente pode chegar, e quando a gente começa a transformar isso é, em um trabalho, em uma forma de ganhar dinheiro, aí a gente tem que começar a dar uma freada, e aí a gente tem aquele, tem aquele, começa a trabalhar a mente para que a gente continue ainda é, manter aquela nossa essência, manter o que é verdadeiro, para que a gente não caia, sei lá, na soberba e meter os pés pelas mãos. Tu, tu eu... chegou a sofrer esse, tu chegou a passar por esse essa tentação, cara. Tu, tu, tu passou pela tua cabeça em algum momento, caralho. Eu sou muito foda. Vislumbre é. pra caralho assim, eu sou né? Sou muito foda. E um monte de gente em volta de você falando que você que é foda você também. É foda. É. O que deve ser uma coisa também que não é muito positiva, né? Eu não cheguei, eu não cheguei a esse ponto porque porque eu venho de eu venho de uma de uma vida de família que viveu junto com pessoas que sofreu e que sofri muito entendeu aí quando eu vejo essas coisas acontecendo eu, eu meio que eu não acredito é isso, não acredito né? que sou eu que eu tenho essa capacidade que eu, eu vim saber o que é dinheiro de dois anos para cá não sabia o que que era aí quando eu vejo dez mil reais na minha frente eu, eu fico caraca eu consegui isso eu meio que, que... Tch. <laughs> então eu, ainda, eu não eu não eu não eu não eu não, eu não me deslumbro com isso entendi Entendi. Mas assim, é, pro futuro, tu já me falou que tua pira, tu queria subir num palco, ser comediante e tudo mais. Existe uma cena de, de, de stand-up comedy lá onde tu mora? Ou tu acha que tu vai ter que se mudar pra cá? Como assim, uma cena? Tu fala, é, mercado pra é, é, isso? Existe, é, existem outros comediantes já lá, lá onde você mora, por exemplo? Existe, mas é uma coisa. Mas é uma coisa muito. muito, Como é que eu te digo? Não é igual para cá, entendeu? Que é muito, que abrange muita coisa, aqui não. Tem pra uma lá é, aqui são muitas oportunidades. São Paulo, e Paulo tal. é a capital. São Paulo é a capital da comédia, abaixo da linha do Equador. Acho que não tem lugar maior no mundo, na real. Ah, é mesmo? É. São Paulo, por semana, são pelo menos 30 shows, 40 shows de comédia por semana. Não acho que tenha lugar maior na Argentina, entendi. No, no Chile, no México. Não acho que na Cidade do México tem mais do que 50 shows por semana. De comédia. E em São Paulo tem tranquilamente. Eu acho que se, se tu pensa em fazer comédia mesmo, física, pessoal, ao vivo, acho que São Paulo é, o, é a base. Aí eu não venho pra cá logo mesmo, não procuro kitnet aqui amanhã para ficar, porque... Eu tenho medo de ficar besta e não falar mais com ninguém. Se ela tocar 011 eu, porra, claro de novo. Tá? Por isso que eu ainda não tô no decisão. Não vai decisão, falar com ninguém no campeonato. Não, o meu é falar 41. O meu é 41. Tu nunca vai achar que é da claro, porque o tipo, meu é 41. Mas, porra, esse lance de, de vir pra cá foi mais ou menos a mesma coisa pra mim. Eu tive que vir pra cá, eu não tive muita escolha. Porque é aqui que as coisas acontecem, sabe? Pô, o, o negão da BL tá, veio jogar futebol em São Paulo também. Oi. Né? Então, assim, tem. Aqui, é, querendo ou não, as oportunidades aqui elas são mais abundantes, sabe? É, e, e eu imagino, pelo que o Patrick tá falando, o Patrick tem. O, o clube de comédia mais bem avaliado do mundo. É, pior é que é verdade. que é verdade. Cara, o Clube do Minhoca é. Tu, inclusive, tu, tu, tu falou pra mim que tu já ouviu falar de lá, né? Do Clube do Minhoca. Eu sigo esse, esse povo todo é... aí, acompanha tudo, vocês são muito. Eu, e, e lá é um lugar. Assim, eu acho que o stand-up comedy é o, é o lugar mais democrático, eu acho, na comédia. E, e na arte, de uma maneira geral, assim, é um lugar onde, se você for engraçado. Não tem como tu não aparecer. Eu não conheço nenhum comediante stand-up até hoje que era engraçado pra caralho e não conseguiu. Eu conheço um monte de, de músico que é bom pra caramba e que tá lutando e não consegue um espaço. Eu não conheço nenhum comediante que é engraçado pra caralho e que não conseguiu viver disso. Tu acha que isso é porque a cena ainda não tá no seu auge ou porque isso daí é uma característica da profissão? Eu acho que ambas as coisas. Mas eu acho que a cena tem muito espaço para crescimento. Se você for pensar que 10 anos atrás tinha três comedy clubs no Brasil. Hoje tem mais de 50. Então, tipo, com certeza a cena tá em crescimento. Mas eu acho que é muito democrático, sim. Não tem como você ser engraçado no stand-up comedy. Que é, é você meio que sozinho, não contando com mais nada ali. É você sendo original com texto que você pensou. Não tem como, cara, tu ser engraçado e não aparecer nesse meio. Sabe? Pode demorar um pouquinho, mas é, é é eu acho que é a maneira mais democrática, porque você não precisa de um cenógrafo, de alguém para pensar a tua roupa, de alguém para fazer uma luz para tu. Tu precisa só pensar em algumas coisas e em algum lugar onde tenha quatro pessoas para assistir você falando. E é o Minho o clube do Minhoca é isso que a gente tenta fazer. E, e mano, seria bem legal inclusive receber você lá. Vamos lá no, no clube. Pensou que legal? Quero ir, que quero ser ir. Legal, cara. É... Sobrevivente 13 começando no stand-up no Clube do Minhoca. Seria foda, seria foda. <laughs> cara, tu, tu. Da última vez que a gente conversou, tu, não, tu, tu ainda não tava nessa pira de ser stand-up, tava? Não, ainda não. é Inclusive tu falou o negócio do. Ah, tu já te deslubrou e tal. Quando tu me chamou, a primeira vez pra, pra vir pra cá, eu pensei assim: pô, mas o cara só chama. O cara é um, é um, é um baita podcast, só chama os caras que estão lá no auge, no topo. Eu. O cara vai me chamar... Eu? O que, que, eu, que, que eu tenho pra oferecer? O que Cara, que eu vou você falar é o perfeito lá? comediante, porque né? você já acha que você é um merda, brother. Você é, é comediante. comediante, você acha um merda. <risos> <risos> você já acha que não merece estar nos lugares. Você começou pelo lado certo, já. <laughs> Mas e aí? Aí tu não pensava em ser comediante ainda. Isso foi uma parada que foi crescendo em você por, por admirar os caras? Como é, como é que foi isso pra você? Eu sempre gostei, né? Eu, tudo que é programa de reality, de coisa que envolve comédia, que é comediante fazendo stand-up, eu assistia. Eu tinha um preferido, eu dizia essa... Eu pegava, rapaz, se esse cara tivesse feito essa piada assim, assim, assado, teria ficado melhor. E aí, eu acompanhando, aí, ó, eu fui trazendo aquele piada, piada é. entendeu? Mas é muito uma coisa que a gente fazia mesmo. Tipo, antes de eu fazer, eu ficava assistindo coisas e quando... Eu... Ah, eu teria falado isso em vez disso. Né? Eu, eu acho refeito. que eu não tenho talento nenhum para isso. Assim, já conversei com os caras aqui que me disseram que a comédia pode ser aprendida. Eu não tenho nenhum talento para isso, cara. Cara, tudo pode ser aprendido, só que tem, é uma junção da sua da, da vontade também da parada, né? Se você quer muito uma coisa, muito, muito, você acaba ficando razoavelmente bom naquilo. Entendeu? Qualquer coisa. Se você quiser muito, muito, não sei se você vai ser genial naquilo. Mas razoável naquilo você consegue ser. Se você entrar numa pira agora de escultura em argila, daqui 10 anos, maluco, eu vou ver você fazendo umas esculturas muito foda. Você não concorda? É, eu concordo. Eu concordo. Se 80 anos que a gente vive é tempo suficiente pra gente ficar bom em pelo menos duas coisas. É verdade. É. Bom, eu. Assim, eu. eu, eu... Gostaria de te ver, cara, tentando vida, Eu acho. Eu acho muito possível, velho. Eu faço esse convite, inclusive. Vai lá no clube do Minhoca, vai conversar com os comediantes lá. Você vai ver que qualquer idiota consegue fazer isso, cara. É eu a acho a que, ele de que tava precisando. Qualquer imbecil olha só pra mim. Tu fica em São Paulo até quando? Até o dia 14. Dá tá, pra tu tá visitar previsto. o clube. Já vou convidei. Quinta-feira... Aliás, aí. vamos de novo. Quinta-feira eu tô lá. Quinta-feira meu show de, de, de stand-up no Minhoca é às 9 horas da noite. Eu acho que Uoku. quinta, por Uoku. acaso, eu não tenho flow. Por acaso. Encosta Tem que ver, lá. Eu vou conferir isso daí, mas... Encosta é... lá no clube do Minhoca, 9 horas da noite. E hum. você também, vai ser muito legal. Eu já, eu já até falei para vocês dois, acho que você já volta amanhã, né? Sim. É, mas já fica o convite aí. É um mas lugar pô, e tá... tu, tu, teu caminho é futebol mesmo, tu... Ah, o Goku? Tá bom. As piadas ah. que esse eu tenho, que eu gosto é... de lembrar e rir... Era meu é de sonho. empregada com a patroa. Tu ganhou um Goku? <laughs> Hã? Se eu ganhei? Olha não, esse Goku aí, Bisbe. Você vai levar ele ele meu, meu Goku já? Esse daqui era meu sonho de criança, de coração mesmo. Cara, esse <laughs> é o é. Super Saiyajin 3, Saiyan 3 de... eu acho. Não, esse é o 2, cara. É o 2? É, esse é o 2. Mas se liga, o bagulho pra tu... O lance da música, qual foi? Tipo assim, eu vou falar... Eu tô... Eu tô super na vibe de, de coisas novas, não abandonando os meus, os meus trampos já, tá entendendo? Tipo assim, vídeo com a minha coroa, razoavelmente, pra poder cair minha metinha ali, mas uma coisa legal. Minhas músicas eu não posso esquecer porque é sonho, é, é coisa minha. Eu não, eu não quero estourar uma música para ficar rico, de coração. Portanto que eu não trabalho música. Eu só canto aquilo que eu gosto. Então, tipo assim, eu componho ali, escrevo, porque eu gosto de escutar. Falando, falar, porra, a letra ficou maneira. O que surgiu na minha mente, no meu coração, e eu sempre quis, eu sempre me espelhei, tipo, num Laranjinha Cerola, por A série, o que é a sintonia em São Paulo, Laranjinha Cerola era no Rio, tá ligado? Cidade dos Homens. Uhum. Então, isso eu quero para mim, tipo, eu gosto do bagulho de futebol, eu gosto de estar nesse ambiente, por quê? me faz esquecer das minhas coisas, dos meus problemas. Eu estou reconstruindo minha mente agora. Então, onde eu tenho muita gente que não é que, que, que baba meu ovo, que é pessoas que gostam daquilo que eu gosto e me, me... Pô, melhora, vamos jogar, vamos jogar. O futebol, você esquece do teu problema. Quem gosta de jogar um futebolzinho sabe. Um exemplo, quem gosta de jogar uma sinuca, está jogando a sinuca, esquece um pouquinho do problema. Se eu viver aquele ambiente ali, eu vou esquecer do meu problema. E vou voltar com certeza a fazer aquilo que eu fazia com mais vontade. Mas surgiu na minha mente, no meu coração, um desejo muito grande de atuar, tá entendendo? Tipo assim, uma série, umas coisas assim, portanto que eu, eu já escrevo algum bagulho, tipo assim, um roteiro para eu mesmo fazer umas web no, no, no meu canal nem algumas coisas assim. Mas eu tenho vontade, não para ficar é, bem financeiramente e sim por, por desejo próprio, tipo que virou um sonho. Eu me vi ali, caraca, ela fez uma série, mano. Fazer um filme, pô, na novela. Por quê? Eu tenho vontade agora de ser ator, tá ligado? Eu sempre quis, sempre quis. Cara, ser mas ator. tu é boa pinta, tu, tu. Eu acho que tu é atrás, tu, tu já tem a cancha toda, tu tem a simpatia, velho. Eu acho que tu. É só tu ir atrás do bagulho mesmo, velho. Meteu louco. Eu acho que tem um monte de gente que, que, que tem um, um quinto do talento de. Que, que tu tem, tu, tu mete a cara, tu vai, tu faz o bagulho, entendeu? Eu acho que você já tá no meio do negócio. Eu acho que... Pô, tu tá jogando bola, velho. Tu, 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 tu queria jogar futebol e tu, tu tá aqui para fazer isso. Tu tá com o uniforme do bagulho. Eu acho isso muito louco, velho. Tu meter mesmo ó, o, o, o louco e, e fazer. É... Você canta, né? Você ah, já tem o seu trampo de música. Sim. Mas eu acho que tu devia pensar também em fazer outras paradas com a música também. Além do, do Como funk, assim? tu cantar pra caralho mesmo. Tu tem uma voz incrível, velho. Que fazer show assim. É, Você tu fazer show ao vivo e o caralho, eu faço. Com, com banda e o caralho. Eu faço só eu e o meu DJzinho, pá. pá, pá. Se bato domingo agora Eu, eu vejo tu assim. com uma banda, velho. Tu tem uma, uma, uma voz grave incrível de tipo, de tu tá com é, um maluco com piano Ness, mesmo. E é né? eu igual Tocando eu falei jogo. com a minha mãe, eu falei, pô, tipo assim. É engraçado até ouvir a voz de vocês dois juntos. Parece que a gente botou um efeito no computador para deixar o mais fino e o mais grosso possível. Eu falo com a minha mãe, tipo assim, ela é minhas duas estabilidade. Minha mulher, e minha mãe, tá ligado? Se uma tá bolada, vai. Mas eu falo muito com ela, eu converso muito com ela. Eu falo, pô, eu tenho vontade de fazer isso. De boa, de boa. Portanto, a gente vem no carro conversando sobre projetos que eu tenho vontade de fazer. Porque eu, de coração, mano, eu, eu tenho muitos projetos bons na mente. Mas eu sempre pergunto ela, tá ligado? Eu falo, mãe, e aí, o que, que a senhora acha? Tem coisa que ela fala que não? Eu falo, porra, ela falou não. Eu fui atrás de, de um conselho esperando sim, mas ela falou não. Mas tem coisa que ela fala, pô, bacana. E eu vou meter a cara, o bagulho é bacana. E tipo, uma coisa que você falou para ele, qual o desejo para Eu tenho esse sonho de, de atuar. Mas se fosse para eu escolher real, quando você falou como é que é lidar com a fama? Você não fez essa pergunta para mim, mas Tô eu Tô fazendo agora. É. Como é que é? Vou tipo assim, <laughs> vou falar de coração. Eu sempre fui um menor frio. Eu, Real, sempre fui mais na minha. Eu sempre fui descontraído na escola, mas ao mesmo tempo eu era sério. Eu era aquele menor que tinha 10 amigos e 100 menor que não gostava. Mas eu tinha 10 amigos fiel. E eu sempre fui assim no mundo, tá ligado? Sempre fui mais sério. Se eu pudesse escolher: ser um cara milionário, milionário, muito, muito mesmo rico, famosão, pobre, está Ou ser um cara que tem a vida estável, boa, que tem um o dinheiro todo mês, pra poder pagar suas contas, não passar pirto, ter pra eu... o. Tipo assim ajudar minha família, mano, cem mil vezes o cara estável. Porque a fama é uma coisa boa. Eu agradeço muito a Deus. Só eu sei o quanto que eu agradeço a ele toda madrugada. Mas a fama te proporciona pessoas que gostam de você e pessoas que passou a não gostar de você porque ela quer estar no teu lugar. E tipo assim, a crítica existe, existe, mano. Mas quando o cara te critica sem assim, ele saber um terço da sua vida, Facião, é, né? É um bagulho que tipo assim, tu não se preparou para ficar escutando ladainha e às vezes você quer responder à mesma altura. Você vê um, um bando de pessoas que tipo assim, mano, vem te criticar. É igual uma coisa que eu fico me contestando. Eu vou nem alguns lugares, eu tiro foto, sei lá, 50 pessoas. Geral, porra, super simpático. Postou lá no Instagram, super simpático. pá obrigado. Uma pessoa falou antipático, aí vem montão. Ó, oh, é mesmo. Foi assim, sei o que, não sei o que lá. Ninguém pra te defender, ninguém pra falar, pô, como que ah, ele mano, não fez mas isso? é porque o urubu gosta, velho. O urubu, quando senta um, senta cinquenta, meu. Pô, a história boa vende para um, a história ruim vende para cinquenta, mano. Tá entendendo? O que você tem que aprender a é não olhar para o que a turma tá falando, velho. Faz o seu trampo e não fica olhando pro que estão falando. Mas vou falar Nem de pro coração. bem, nem pro mal, velho. Nem Essa... pro bem, nem pro mal. Essa narrativa de não ah, não ligar é bonito quando mas a gente é fala. É difícil para caralho. Mas né? é difícil, papai. É difícil toda hora você ver bobeira ali, ver, ah, pô, tua mãe tá chatona, é? Né? Você já tá chatão. Tudo bem, mas tipo assim. Você tá vendo eu pedindo alguém pra ir lá? Não, as pessoas estão indo lá. É uma coisa muito, muito relativa. A fama é uma coisa muito boa, porque se eu só tô aqui porque eu sou famoso, com todo respeito. Porque, tipo assim, Deus abriu a porta, eu virei o negão da BL, eu tenho uma influência. Tá entendendo? Porque Mateus tem um trilhão de Mateus. Negão da Beli, só tenho. Mas, assim como você, eu já gosto de você, nós conversamos, nós temos um diálogo. Tem um trilhão de pessoas que tenta crucificar o cara, porque, tipo assim, eu sou mais serão. Eu não sou muito de fanfarronagem. Não que eu não erro. Não que eu não tenho coisas que eu gosto como de fazer um hobby. Não que eu não tenho o meu momento com a minha rapaziadinha. Tenho. Mas eu não sou aquele amigo que faz a boa vizinhança. Se eu quero tá, eu tô. Se eu não quero tá, eu não tô. E muitas pessoas tiram desse não querer meu tá ali... Já é a imagem do cara. Pô, o cara é assim, né? Não, não, mano. Você é meu melhor amigo. Aí vocês dois têm uma neurose. Se eu sei que você tá errado, filho... Você pode ser meu melhor amigo. Eu vou passar a visão. Mano, mas tu tá errado. Eu, eu acho isso foda e eu, eu sou desses caras também. E tem pessoas que, tipo assim... Pô, eu gosto de pessoa verdadeira. Mas quando escuto uma verdade, eu gosto é de ouvir. Eu particularmente gosto, porque eu tipo assim, eu boto na balança. Será que o cara tá certo? Eu vou e analiso. O cara tá certo, mano. Não sabe. que você gosta de ouvir. Às vezes você nem gosta de ouvir. Mas é bom ter ouvido. Tipo assim, não. Ah. Não é que eu que eu gosto de ouvir. Eu sou compreensível. Se eu tô ah. errado, eu tô errado, mano. Mas tem pessoas que tipo assim quer aquele é amigo. Eu, ele é verdadeiro. Mas quer que o cara seja um verdadeiro falso. Que, não, você. É o verdadeiro tá que certo. fala o que tu quer ouvir. É, e eu não, mano, se tu tá errado, tu tá errado, infelizmente. Tu tá errado. Aí tem maluco que já fala, pô, ele mudou, né? Mudou, mudei como? É igual questão de tempo. Pô, você não para mais. Quem me conhece sabe, eu nunca fui de ficar na patotinha, mano. Eu sempre fui meio antissocialzinho, porque eu tenho foco, mano. Eu vim do nada, eu não quero morrer no nada. Então, pra eu não morrer no nada, eu tenho que fazer alguma coisa. Eu tenho que, nadar. Eu tenho que tipo assim, né? Fazer o bagulho acontecer. As pessoas falam assim, pô, ele não para mais. Isso e se aquilo é porque eu tenho tempo. Tá ligado? Porque se eu tivesse parado lá na esquina, eu não ia estar aqui hoje. É igual os caras quando eu era famoso. Tipo, se assim, eu saí da ele recorre. Não tenho um carro. Porque o cara tinha pegado meu dinheiro, mas suave. Reconstruí minha vida, comprei o carro. Os mesmos que eu falava que eu não tinha um carro, fala pô, ele só anda de carro. Caralho, se eu comprei o bagulho... Vou fazer o quê? Porra! Aí, tipo, assim, é uma coisa muito louca. Igual a uma às vezes eu fico olhando assim, pô, não dá um bonde, não dá uma carona. Não é mão de vaca. Eu gosto de lavar, porque eu sou assim. Eu lavo meu carro lá na frente do meu portão. Eu não vejo ninguém falar, ei, mano, quer uma ajuda? Mas eu também não peço, viado. Tu pode falar, ei, negão, tamo junto, tá ali do meu lado. Eu não te peço. Sabe por quê? Se você é meu fechamento, você tá fazendo uma coisa, eu sei que você precisa de ajuda, eu vou te ajudar. Nossa, mas são é um pretinho pelo menos no pneu, né? É, é. Mas vou lavar as o bagulho, as pessoas, mas dá um prato. as pessoas não ajudam. E elas que quer se sentir no direito de compartilhar daquilo que ela não ajudou, não ajudou a limpar, não ajuda com a gasolina, não ajuda com nada, não ajuda a compartilhar um é vídeo. É porque o cara fala, pô, mas ele conseguiu, então ele me deve um pouquinho. Pô, é a mesma coisa um seguidor que tipo assim, ô, oh, oh, eu te sigo, você tem que tirar foto comigo, e aí, mano, calma aí, boa noite, tudo bem? Ih, que marra é essa, hein? Vou falar na internet que você nem é nada daquilo que você. Pô, não, só te dei uma boa noite. Você tá puxando minha blusa, porra, tá enlarguecendo a minha blusa. Esse aí. É não é que eu sou uma que, tipo assim, se eu sou teu fã, mano, vou chegar aí, moço, com todo respeito. Posso tirar uma foto? Mano, eu vi o Ronaldinho Gaúcho passar na minha frente. O cara passou rapidão. Geral falando com ele, ele mora aglomeração, eu fiquei na minha. Quando eu vi o Léo Moura, na época do Flamengo no auge, eu sou Vascaíno, mas, tipo assim, eu vi o Léo Moura lá no Cozolino. Eu fui lá e eu. Consegui, mano, encostar nele. Queria tirar uma foto contigo. Pô, ele tirou foto com geral. Educação, mano. Quando eu mando foto, é, mando mensagem pro Cristiano Ronaldo, nunca me respondeu. Mas eu falei, monstro, pra mim, você é o melhor do mundo. Te amo. Tem criança que me manda assim, ó. Vai tomar no cu. <laughs> Aí eu vou e respondo assim. Criança? Eu falo assim. E qual foi, menor? Caraca, tu respondeu mesmo. Eu sou teu fã, criança, mané. Filha da puta. o que? <laughs> tipo assim, mano. É uma coisa que, que eu não, não guess, tá ligado, mano? Eu se eu sou o teu fã, eu não vou te xingar, velho. Eu vou chegar, caraca, você é brabo, você não sei o quê, para não babantou, <laughs> mas, mas vou te xingar. Atenção, eu... né? A galera Que atenção. Véio, e quando eu escuto, cuidado com a vaidade, hein, Dona Gisele? Ah lá, é. Você não pode ter os bagulho, não é. pode querer os bagulho. Cuidado com a vaidade, hein, Dona Gisele? Eu? Ué? Antes eu não podia consertar meu cabelo, eu não podia ter uma unha. E já dizia Paulo, tudo é vaidade. Aí esse você, esse aí, Paulo foi ele Aí você vai mais. entender. <laughs> aí você vai entender que ninguém quer o teu mal, mas também não quer você melhor do que eles. É verdade. O importante não é ser rico, o importante é ser mais rico que o vizinho, né? Eu acho que eu acho que você lutar para uma melhoria incomoda incomoda para caralho incomoda incomoda no amigo incomoda sim, muito. Na pele, isso. Ah, incomoda vou falar uma coisa a pandemia ela veio para fechar portas e abrir porta porque os maiores milagres aconteceram nessa pandemia os maiores projetos nasceram na pandemia esse programa deu certo na pandemia. Essa pandemia, verdade. pandemia, verdade. Ninguém da BL nasceu na pandemia. verdade. surgiu depois É verdade, eu lembro você que também? não tem um ano e meio que eu recebi o um vídeo de vocês dois você sentando no cacete nele porque é, tava fazendo gente, pi, pi, nós... pi, não sei o que, pau é... nós Nascemos na, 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 na pandemia. Na pandemia, na pandemia, e vou te falar, na pandemia, quando estava proibido de alguém visitar alguém. Não podia a sair, tava casa. entrando dentro da nossa casa. Olha isso. É mesmo. Só Deus faz isso. E o que, que eu, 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 eu vi? Eu vi que Deus ele para o um mundo para exaltar o um humilhado. Porque eu sei o que que o Mateus passou. Mateus era chamado de bandido sem ser, viciado sem ser. Eu me lembro que tinha uma pessoa próxima a nós que ninguém podia ficar perto do Mateus. Que ela falava: Sai de perto desse bandido, sai de perto desse viciado. Caralho. Tá entendendo? E, e sabendo da história, sabendo a, a mãe que eu era. E, e ver hoje, Mateus, Deus fez assim: Ó, boom, vou acabar com isso agora. Tem momento que a gente dorme, a gente não sabe o dia que vai ser virado a maçaneta e a hora que Deus vai mudar uhum. a história. A pandemia veio trazendo uma virada na nossa vida foi na pandemia aí fomos para a Recó a Record foi até a gente duas né? vezes é. duas vezes depois Danilo Gentili e o negócio só puf tchê. puf o que está que acontecendo puf tchê. só se dava negão na BL puf o que está acontecendo puf tchê. daqui a pouco o jornal todo mundo correndo para a do jornal e, e os vizinhos? E os vizinhos? Nossa! No começo. Os parentes. Os no vizinhos. começo, eu no meu portão, dentro do quintal, olhando, escutando lá de fora. Palhaçada? Vejo que caçar uma roupa pra lavar. Olha a inveja. Olha a palhaçada Olha que o deu. tamanho da inveja. Olha a palhaçada que deu. Uma brincadeira. É você pegar esse papel aqui e fazer assim, ó, pufo. E criar uma proporção. Apenas uma brincadeira. Eu quero entender que Jesus, ele. Não precisa de muita coisa para soprar teu nome. Não precisa de muita coisa para apontar você e dizer, Ele foi eu que levantei e ninguém. Todo esse processo que aconteceu na vida do Mateus foi revelado. Um beijo, Gisele, nascimento. Ela virou para mim e falou assim: Olha, Deus vai complicar e vai descomplicar. E depois vai explicar porque complicou. Depois eu entendi que o que Deus queria era tirar o talento revelado por Ele na mão do homem. Deus nunca vai deixar você na mão de ninguém, porque quem te levantou foi Ele, quem te revelou foi Ele. Então Ele não vai deixar que ninguém se cresça naquilo que Ele já escreveu. Que você vai crescer sozinho Pra não tomar muito tempo, eu lembrei de uma coisa que que aconteceu esse dia né? É... Foi uma vizinha lá em casa, tá ligado? Não pedi ajuda. Ah, uma cesta básica. Hein? Falei, suave. Mais tarde a senhora chega aí, em nós aí, pá. Aí ela, aí passou, né, pá. Ela foi lá em casa de tardinho Aí eu fui, tava com a cesta básica dela. Aí. Tava ela, um neto dela, sei lá, quem é, que é menorzinho lá. A Alfa falou e falei: Pô, a senhora eu cansava de falar mal de mim, né? Aquele dia mesmo a senhora tava falando mal de mim, porque eu passei metidão no carro. Pô, ficar falando de mim não, mano. Vocês não sabem nem o que, que eu passei, sabe? Nem da minha vida. Se vocês falar comigo, eu falo. Se não falar comigo, eu sigo minha vida. Ela, nossa, você me chamou para me humilhar? Eu falei: Não, não tô te humilhando não. Só tô te perguntando, por que a senhora fala mal de mim? Eu te fiz alguma coisa, mano? Não, porque você passa, né? Tudo serão. Eu não falei, isso é pecado. A senhora já falou comigo? A senhora, porra, há muito tempo que a senhora não fala comigo, a senhora vem me pedir ajuda. Eu podia muito bem falar isso tudo aqui e falar um não, que não ia te dar. Eu não tô te dando porque eu sou bom ou que eu sou ruim. Eu tô te ajudando porque eu sei que eu precisei de ajuda e talvez amanhã eu possa estar precisando de ajuda. Se eu posso comprar, eu vou comprar, mas, pô, não fica falando mal de mim, não. precisa falar bem, não, mano. Eu falo pra todo mundo, não precisa falar bem. Quer falar mal de mim, mano? Tem uma história negativa comigo, aí você pode contar a sua história. Mas não é porque eu ouvi Fulano, que falou pro Fulano que você é assim. Porra! Esse bagulho de ouvir os outros falar, mano. Se eu ir no seu inimigo, ele só vai falar coisa é. ruim de você, mano. Sei, o cara tem um caô prefiro Parece o Twitter, né? O Twitter é Prefiro assim, eu né? mesmo ter a minha, tá ligado? O, o meu contato com a pessoa, aí eu vou tirar dali. Porra, ele realmente é um cabaço. Ou não, cara, nada a vida aquilo. Montão, mano, montão. Tipo assim, não é que hoje eu tenho um montão de amigo. Montão de colegas hoje que eu tenho, há três anos atrás, tipo assim, era quase meu meu rival tá ligado? Falou, pô, desenharam você de um jeito. Não que eu sou santo, eu sou serião, mano. Eu passo na minha. Brrr, se tiver geral ali, mano, você está conversando. Eu vou passar na minha. Boa noite, boa noite. Pum, passei na minha. Se vocês não me chamar para conversar, igual tá conversando, não me chamar para conversar, eu não vou conversar, mano. Mas se vocês me chamar para conversar, eu vou, me, vou conversar. Eu não conheço ele, falei um boa noite. Ele falou boa noite. Não puxou mais assunto, morreu o assunto, mano. Mas a pessoa que tipo assim, quer sempre que que a parte de cá seja submissa à parte de lá. Eu já falei o Boa Noite, eu já fiz a política do Boa Vizinhança, que tem gente que passa do lado e nem Boa Noite fala. Tem amigo que era meu amigo, que parou de falar comigo, mano, porque ele se sente envergonhado, porque minha vida subiu. Mas se meus amigos de verdade, mano, nós falamos no Zap todo dia, mano. Meus amigos de verdade, eu ajudo eles. Às vezes, eu não tenho chuteira, falei, com a mano, eu preciso de uma chuteira pra eu ir lá pra São Paulo. O menor foi me emprestou, porque nós não temos esse bagulho de fama. Mas tem pessoas que ela criou um bagulho na cabeça dela que... Ele tá marrentão, né? Eu não paro mais hoje. Ele não para mais lá onde ele morava, porque graças a Deus Deus abençoou ele. E ele tá, e trampando. Ele tá, tá trampando. ah, Ai, é famoso, né? Não sei porque Se você ir trabalhar um exemplo, numa empresa, esses que ficam 15 dias embarcado, que você não vai ter aquele mesmo 30 dias em casa. Você agora tem 15 dias em casa e 15 dias embarcado, mano. Tá ligado? É um bagulho muito louco. É o mundo, as pessoas são loucas. O mundo não. O mundo é bom. Quem deixa o mundo maluco são as pessoas, porque um terço ou a grande maioria das pessoas são loucas. Ela quer é louca, sei quem é são, tá ligado? Bagulho doido. Eu não dispenso os meus perseguidores. Um beijo para vocês e continua trilhando aí esse caminho. Porque é por causa deles que eu tô aqui. Não é por causa dos amigos, não, por causa dos meus perseguidores. É aquela velha máxima, né? Deus dê vida longa aos meus é, haters eles pagar um pau pra mim quando tiver bombando. É isso. Já eu, eu Última coisa que eu vou falar. Ah. Eu não preciso. Né, nem, cada um tem o seu ponto de vista. Eu não quero que pague um pau. Eu não quero que é. Só não quero que fala de mim, tá ligado? E se for falar de mim, vem na minha direção, fala uma coisa plausível. E os que são mascarados, mano, eu sei que são mascarados. É por isso que. O comportamento mudou com alguns. Tem alguns que falam, pô, ele mudou do nada. Não é do nada. Que se vinha até mim sabe que eu tenho o um fundamento de tudo. Porque quando eu caí uma vez, eu fui desconfiado. E muitas das vezes, quando você está desconfiado, é Deus te mostrando. Ó, oh, mano, não vai ali não. Aí às vezes a gente, não, é meu amigo, é ali que você se estrepa. Então, muitas das vezes, eu só quero falar isso. Obrigado. Obrigado, os amigos, que não me abandonaram. Obrigado, Guaraná, porque eu tenho que dar valor quem quem realmente merece valor. Aí, Guaraná é um produtor que, tipo assim, mano, meu fechamento é o Vito, mano. Vou falar para você aquele ali. Eu no fundo do poço, literalmente, sem um puto. Aquele ali passou comigo no Vale do Deserto, dos nossos cinco e tipo assim, passou sorrindo, me ajudando, tá ligado? não tava ali igual um sangue e um montão de sangue que tava. Hoje eu me reconstruindo. Obrigado do Guaravita, a rapaziada do Guaravita assinou o um contrato comigo. Obrigado de coração. E tipo, assim, eu tava desacreditado, falei, porra, eu não vou mais conseguir. Porque quando você tá triste, você acha que tudo vai dar errado, igual você falou para ele, o cara que é o humorista, ele ele se Meu acha Deus, que ele é, é horrível. Merda, é. Então, quando você quem tem passou um momento ruim, uma depressão, um bagulho doido, Acha que o bagulho não vai mais acontecer. Aí você, aí você fica com vergonha, eu vou falar por mim. Eu já tava, caraca, será que eu vou ter que voltar a trabalhar, vender no bagulho? Aí eu vou dar a chance dos outros falar de mim? Aí sua mente, você vai sendo o seu maior inimigo. porque Sua mente vai criando um montão de neurose, mano. Aí você vai ficando maluco. Aí do nada, do nada não, porque Deus tem um propósito para tudo. Deus foi tirando muitas pessoas e botando poucas pessoas, mas as necessárias. Tá é ligado? Então eu agradeço todo mundo que não largou minha mão. Até o presidente, que eu não tenho muito contato, tá ligado? O Ronald, tipo assim, não me abandonou. O presidente também foi, tipo, uma válvula de escape. Então eu dou muito valor. Porque os seus amigos não é quando você tá funfando. Seus amigos é quando você tá ali no deserto, mano. Sabe por quê? O cara que quer te pisar, ele vai te pisar no deserto, filho. Quando você tá funfando, não, ele tá ali junto contigo, aproveitando a sua onda. Mas você passou, você... Na mente dele, na sua também. Você quebrou, você não vai mais voltar? Filho, quem quem bota as garras para fora e começa a te arranhar, quem quer te arranhar? É onde você vê os ingratos. Montão de ingrato passou na minha vida. Qual é o conselho que tu dá, Negão? Qual é o conselho que eu dou? Pros amigos que é famosão. Mano, começa a peneirar. É começa a peneirar. Por Sou menor que, que, que tá que... crescendo agora. Nem todo mundo são seus amigos e nem todo mundo quer te ajudar. Todo mundo. Quem não consegue quer aproveitar um pouquinho daquilo ali. Meu, porra, eu, eu acho muito importante tu levar amigos pra tua vida. A galera que tava junto com você quando tu não era nada. É isso. Tá isso entendendo? é importante. Porque esses caras sabem quem é você, esses caras são um cofre para você guardar o que, que tu era antes da é parada mesmo. toda virar. Porque é neles que tu vai encontrar quem que tu era. Entendeu? São eles. É, é, é fácil um cara que tu conheceu depois que tudo começou a bombar. Porra. É fácil um cara chegar e falar: Ah, tu virou duas, cara. Tu não tem que ouvir isso e tomar como verdade. Tu, tu, tu tem que tomar como verdade quando um cara que tu conhece é desde igual, muito eu pergunto, antes. Eu pergunto, eu pergunto. Eu esse eu pergunto. cara fala: Tu mudou. Tá. Esse cara te conhecia desde antes. Esse cara, tu acredita, entendeu? Ó, então é importante. Esse cara. Dia eu fiquei triste. Aí na nossa conversa eu falei que eu saí da casa da minha mãe e fui morar na Natália. Bah, tu quer falar, monstrão? Quer falar? Que eu, pô, continua, continua, eu pode com, continuar quando a teu tá tipo Quando eu começo a falar, eu, tipo assim, saí da casa da minha mãe e fui morar na Natália. Aí de muitos zum, aí minha mente pau, fui e falei, pô, Natália, tu acha que eu mudei? Ela, aí ela me chama do nosso apelido lá. Aí ela. Como? Eu falei, pô, tu acha que eu sou marrentão, pá? Ela. Comigo não. Então tá bom, porque, tipo assim, ela é minha amiga de 9, 10 anos atrás. Nem sabia que era fama. Eu ainda ia cantar de bicicleta. Me conhece de verdade. Me conhece de verdade. Falei, pô, então você me entende? Esses dias ela queria uma meta, eu não tava com a meta. Eu falei, poxa, me desculpa. Eu fiquei triste porque é uma pessoa. Que, tipo assim, não é minha amiga pelo que eu conquistei, é minha amiga porque gosta de mim. E eu sempre gosto de, de suprir a necessidade da minha rapaziadinha. Por que ele supriram a minha necessidade? Quando eu saí da casa da minha mãe, pra eu não fazer besteira, ela deixou eu ficar lá na casa dela. Então, tipo assim, eu sou muito grato. Eu sou grato, mano. Eu, eu, eu sou grato às pessoas que fizeram tudo de bom pra mim. E reconheço aqueles que tentaram me humilhar. Esses têm que lutar pra conseguir o meu perdão. Não que eu seja alguém, mas um montão desvalorizou. Montão por achar que eu cantava na comunidade, achou que eu ia morrer, que eu ia me iludir com o tráfico. Mas não, eu sempre tive uma meta de ajudar minha mãe. Sempre tive uma meta de andar de cabeça erguida. Mano, passo perto da viatura. Hoje, para mim, é orgulho um policial falar comigo. E às vezes eu fico meio pá, quando um bate neurose, porque já sabe que eu minha índole, que eu sou tranquilão. Já sabe. Porque para você ir na televisão, os caras puxam, tipo assim, para você fazer um reality, ele puxa a sua vida. Ele puxa, se você, pá, então sabe que eu sou tranquilão. Mas tem uns que ainda leva... Na... Mas eu gosto muito quando eu paro em algum ambiente, os caras falam, pô, meu filho te segue, pô, gosta do trabalho aí, manda um beijo pra sua mãe. Isso pra mim é maneiro. Porque eu não tô em busca de, do financeiro. Porque o financeiro hoje, nós já tá conseguindo ter. Eu vou em busca das pessoas, tá ligado, papai? Porque é muito bom, mano. Eu caí no nada, mas eu tenho um amigo. O Guaraná, que você falou, tipo assim, que é bom ter pessoas que veio do nada. Ele fala uma coisa muito importante pra mim. É, muita gente filho fala de você eu também acho que tipo assim você é serão você é até um pouco ignorante mas eu tu sabe que eu consigo sentir o seu coração acho que você é uma pessoa muito boa porque muitas pessoas só vê o lado do malvado mas o malvado favorito ele é ruim para algumas pessoas mas para outras ele é um amor de pessoa é igual eu mano. Pra quem eu gosto eu sou um amor de pessoa não que eu não sou ignorante eu sou um pouco ignorante sou um pouco ogro quem tomou muita porrada velho, não vai receber todo mundo com flores não mano você vez eu quero dar um carinho para ela mas eu fico assim eu hein o cara que eu dei tanto carinho meu e me pisou me esculachou me traiu então a gente tem aquele processo de de da pessoa conquistar a gente não que a gente seja alguém mas se o cara quer ser teu amigo tem esse processo, tem que saber que vai pelejar. Porque chegar agora. Tipo, eu não bebo bebida alcoólica, tá ligado? Mas chegar agora, mas meus amigos, às vezes, quer beber um bagulho. Se eu tiver pau, eu falo, pô, bebe aí. Mas eu não bebo. Mas pro cara chegar e ter essa moral de beber um uísque, eu comprando, papai. Esse tem que ser brother pra caralho. Ah! <laughs> não é qualquer um, mano. Tá Sabe certo, por quê? Porque vou falar, teve esse declínio, né? Pra cima. Teve essa crescente linda. Na lama, eu trouxe quem tava na lama, mas eu também vim trazendo um montão que, tipo, pô, eu sempre quis falar contigo, mas eu, sei lá, ficava sem jeito, mas sempre te achei bacana. Eu falei, não, tá comigo. Bah, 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 bah. Buf, caiu. Ah. Esse que sempre quis um falar comigo, voltou, tipo, há dois anos atrás, continuou sem falar, parou de falar, me bloquearam. Uns que veio no, no momento da minha fama ser meu amigo pra tentar subir a fama deles, que tava esquecido na internet, voltou na internet. Porque quando o negão da BL estourou junto com a dona Gisele, mano, nós conseguimos ajudar um amigo que é, é criador de conteúdo, influenciador. Por quê? Nosso bagulho tava muito auge. Nós tava igual o, um youtuber hoje, tipo assim, número um, tu posta um bagulho e em uma hora tem dois milhões. Era o nosso bagulho no YouTube tipo uma hora é dois milhões o Agua Coca Latão tipo em três dias só no meu canal ele tava com 7 milhões mais tudo que rodou por aí WhatsApp, o WhatsApp no Facebook tinha uma página de meme lá que ele tava com noventa milhões é muita coisa né é, é metade muita do gente Brasil, pô. é é muita gente vendo tu então tipo assim nessa época do Agua Coca Latão foi o auge mas foi beirando agora com tão que tudo deu errado, tá ligado? Que quando aconteceu aquilo, no meu auge o bagulho começou a desandar que começou a fazer aquele bagulho doido lá. Tem sorte que vai trazer o azar. Tem, com certeza. Nem pra caralho. Tem sorte que vai trazer o um azar. Mas assim, eu, já, eu entendi aqui que vocês é, acreditam muito em Deus, apesar Pô, do, tá do, do Matheus não ser um cara que vai pra igreja. A senhora imagina. Não, domingo, fui domingo, fui Sim. domingo, fui domingo. Então, tá, mas aí, assim, foi se foi domingo. Não, mas não, não sou frego. Foi não, dias não, dias não, atrás. Não, sou, religi <laughs> sou religioso, <laughs> papai. De dia atrás. Com todo o respeito. Porque tipo assim, eu tenho uma visão, tá ligado? Eu tenho uma visão. Que a igreja somos nós. Não que eu não tenha que ir no templo. Eu tenho que ir no templo. Mas tipo assim, eu gosto muito de ficar eu quietinho, tá ligado? Assim, ainda não é igreja. Nem né, senhora, pô. Eu? É julgadora, eu, né? Eu, a gente da igreja gosta de julgar a pessoa, eu, né? Tu tá errado, Não, não, não. Mas deixa eu falar, gente. Ah. Então, tipo assim, eu gosto de ter aquele eu meu momentinho. Parei se Pare, <laughs> deixa ela, ela quer falar. Pode falar. <laughs> não, então eu ia te perguntar, tu, tu também é um cara religioso? Como é que é a tua vida aí com, com? as crenças com o universo. Minha família toda é católica, eu fui criado indo para a igreja com minha mãe, com meu pai, fazendo aquele negócio lá de catecismo, fazendo primeira comunhão. Minha família toda é da igreja. Sempre mas tu ainda, ainda, ainda frequenta? A igreja agora eu tô devendo um pouco a frequência na igreja por conta tá da correria né? e tal. E aí, né, desviado. Mas Deus no coração, é um ele é desviado. desviado. É um desviado, é um desviado mesmo. Mas qual que é a tua relação assim com, com o divino? Como assim? Tu fala com Deus, cara? Porque assim, eu, eu falo com Deus todo dia. Eu não, eu não me considero um cara religioso no sentido eu não sigo nenhuma religião. Mas eu, eu acredito em Deus e eu falo com Deus majoritariamente. Na verdade, 99% das vezes que eu falo com Deus é pra agradecer. Mas tu acredita no, no Deus cristão? Eu acredito. Tipo, tem barba. Deus não, que você imagina. não, não acredito num. Eu acredito num, num Deus que é muito maior que, não consegue, que eu não consigo representá-lo como uma pessoa, como uma figura humana. É. Entendeu? Assim, para mim Deus ele é só incompreensível. Entendeu? Ele é, sei lá, maior do que qualquer coisa que eu consigo, meio terror cósmico. Sim. Tá ligado? Então assim, eu não consigo vislumbrar o que é Deus, tá ligado? Mas é, tipo, eu... é um agnóstico que é assim, eu não consigo compreender uma coisa tão grande, é mas isso. eu sei que existe. É isso. Na minha visão é assim. Como é que é para você? É, eu vejo, eu vejo Deus É como que é a minha conversa com Deus. Eu Deus é aquele é aquele acontecimento que tu não pode ter controle sobre aquilo na tua vida. Por exemplo, eu venho para cá, eu vou pegar um carro, eu vou dizer, Deus, eu tenho capacidade, eu tenho condições de pegar o carro e ir até o podcast e fazer o que eu tenho que fazer lá. Mas se nesse caminho tiver que acontecer alguma coisa que eu não esteja prevendo, alguma força, alguma coisa, me livra disso. Eu acho que Deus é essa força que age quando o humano não é capaz de prever, de fazer e Deus vem e faz aquilo por ele. Eu entendo, eu entendo e concordo um pouco. Eu acho que. que é. Aí entra relação... aquela parada de agradecer, né? Uhum. De, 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 de usar a força de Deus, usar Deus para agradecer. Exatamente. E não só para pedir coisas futuras. Por exemplo, ai, senhor, me leva, me leva em segurança. Você pode. É contribuir pra ir em segurança em algum lugar. Você vai na velocidade certa, você respeita os limites de velocidade, você usa o cinto de segurança. Mas, mas proteção, a proteção é Deus fazer a doideira. É, exato. O ah. que, que tu ia falar? Não, <laughs> não porque, tipo assim... Ué, tu não ia falar nada, pô. Agora tu vai falar? É, porque deu de vontade agora. Deu Vou vontade falar. agora. <laughs> tipo assim... É... A relação, a relação de, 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 do, do, de uma pessoa. Vamos botar. Você, você ele, ela e eu. Todos nós podemos, tipo assim, imaginar um ser, um ser divino. Deus, independente de como é que você imagina, você imagina um ser divino. Mas cada um tem, tipo assim, a sua própria relação. Temos uns que, tipo assim, acha desperdício você pedir uma coisa, ai, Deus, é... me ajuda a fechar um exemplo, essa garrafa d'água. Tipo assim, me ajuda a fechar. Para outros, outros já gosta de, de, de pedir a Deus tudo, mostrando como reverência. O que para muitos, algumas coisas, não precisa tanto chamar Deus, porque, porque igual eu falo com a minha mãe, minha mãe falava alguma coisa, ó, se chama tanto Deus, quando você precisar mesmo, ele não vai vir, que você está falando em vão. É casos e acasos, tá entendendo? Nem todos os casos é assim. Porque, é tipo assim, Deus vai vir conforme o pedido do seu coração, se for verdadeiro. Se você pedir ele cem vezes e for verdadeiro, ele vai vir, mano. Se você pedir mil vezes e nenhuma dessas mil vezes for verdadeiro, papai, o anjo não vai levar o pedido até ele. Pelo menos é o que eu acredito, tá ligado? É igual, tipo, eu não vou muito na igreja. Eu não vou muito na igreja. Mas eu muito agradeço a Deus. Eu agradeço a Deus por M motivos. Tá ligado? Num, num, é, eu, eu vejo muito um canal, mano, do Ivan Lima. Ivan Lima é um amigo do youtuber também ah. brabo. Ele fala muitas coisas, coisas tipo assim, tanto coisas cristãs quanto de outras religiões. Eu gosto de consumir essas coisas, eu gosto de aprender esses bagulhos. Tá ligado? Porque a gente nasce sem entendimento, então a gente tem que procurar um entendimento. Eu gosto muito de ver algumas coisas. E tem coisas que abriu muito a minha mente alguns pontos de vista. Então, tipo, é, eu particularmente, isso daí já é carnal. Não é uma coisa já espiritual. Como é que eu deduzo Deus? Branco? Não. Negão? Também não. Mas eu deduzo ele moreno. Pelo aquilo que eu aprendi na escola. Isso já é falando já pelo que eu aprendi na escola. Porque... Aonde Deus nasceu? Ele era pescador, né, meu? Tá então, entendendo? queimadinho de sol. Tá entendendo? Né? Na escola já me ensinaram um Deus totalmente diferente do que aqueles cartãozinhos bagulho de data, tá ligado? Que na data vem Deus como meu cabelão, baú, zoião, um, pá. Já é tipo assim. Tipo, vem quase, tá entendendo? Mas só que, o ca... só que o cabelo é lisinho assim, assim tenho... tá entendendo? Tem Nem filho? Tipo... Tu tem filho? Não tenho. Recomenda? Tu tem filho. Eu tenho duas. Você recomenda, Gisele? Recomenda para quem não tem? Tu, tu, dá, tu daria as suas duas filhas para morrer por uma, pra, pelo mundo todo? É muito difícil, hein? Tu daria? Não daria nada, o Igão daria. Eu não. tenho três quatro filhos, não daria. Tu tem filho? Não. Não, né? Então. Não daria acabou. no meu cachorro? Resume aí. Depois é Deus que eu é esse. Tá na casa da minha namorada, é. tá na minha casa reformando. Aí esse tá aí é Deus. Acabou. Deus Deu tocou. É o seu único filho para morrer por nós. Então. Quer é isso aí, afinar isso aí. Quer falar dele, é falar isso aí. O único. Levou é difícil, cruz. de fato, hein? é difícil mesmo. Tá entendendo? Não. Esse é Deus. Bom, esse... tô vendo que tem umas mensagens pra nós aqui, Vitor. Topava. Vou ler aqui algumas, vamos lá. O Acriano mandou: esse é facilmente o episódio mais engraçado do Flow. sai a primeira Toma metade. essa, bicho! primeira <laughs> Toma essa. A minha crítica é que a única coisa que faltou foi o Luva de Pedreiro nesse espaço entre Igor e o Patrick. O Luva de Pedeiro tem que vir na parte 2 desse episódio. O Luva, Luva de Pedeiro que também é vascaíno, né? Liga, ele é brabo, ele é brabo. É. Moleque tem um tapa na bola diferente. Tu joga de que, posição? Teimoso. Mas... <risos> <risos> Eu jogo de, de, de volantezinho ali. É. Entendi. O Barramut mandou aqui, ó. Muito Salve, bom. dona Gisele. O que aconteceu com o projeto Histórias e Sobrevivência que foi anunciado alguns meses atrás? Salve, negão. Manda um salve de responsa pros amigos grupos do Flow. A facção de emblemas mais temida dos Nerdola que coleciona a figurinha da NV99. Então, um salve pra vocês aí, meu rapaziadinha. E o... sobre o projeto Histórias e Sobrevivências? Esse daí é o bagulho lá de Santa Lúcia, né? É, um projeto. É da senhora? É, um... é um projeto meu. É um projeto meu História e Sobrevivências. Tu pretende botar um no pouco. mundo? Pretendo. É. Botar um pouquinho da minha história. O que, é que tá faltando? É, eu tô preparando o um cenário. Tá. Então já tá encaminhando, isso não é algo que morreu, ainda não, não, é uma não, vontade. Não, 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 Legal. Eu acho que tem futuro pra caralho. Acho que tem futuro. O Cego Visionário mandou, qual foi o melhor filme que vocês já assistiram na vida? Se fossem fazer um filme sobre vocês, quem vocês escolheriam para interpretar vocês mesmos? Negão, quem tu escalava para interpretar a Dona Gisele? Eu. quem eu escalava pra interpretar a Dona Gisele? Pô, ia falar uma, mas é Nazaré Tedesco. <laughs> mentira, mentira. Só pra brincar, só pra brincar. Só pra brincar, pô. Só pra brincar. A cara mano. dela. Eu escolheria então... aquela mulher que faz o Esquenta, mano. O Regina Casé, Regina Casé. Regina... Regina, nossa. É que é... batidão, né? Aquele é? filme, que horas que ela volta. Você já viu esse filme já, aí? Já, já vi vários que bagulho, de Regina Casé. Que filme Cazé. foda, que mãe foda. Filme foda. Boa escolha, gostei. Tá entendendo? É, faz... Boa escolha mesmo, é, cara. É, pô, Regina Casé é braba. Bom, eu, o filme que eu, o filme que eu, que eu que eu gosto muito, cara. Eu gosto muito do de Matrix, gosto muito de do Senhor dos Anéis, gosto muito de A Origem, Interestelar e a o fabuloso destino de Amelie Polan. Pouca gente sabe qual que é esse daí. Sei. Mas esse é foda, né? É bom, é bom. É filme, sim. filme brabo. Aquiles que é Troia, Troia, uhum. já viu Troia brabo? Troia é brabo. Fique rico morra tentando é... Esse é o 50 Cent. É do 50 é... Cent, sim. É, última Parada no 7-4, é brabo. Hum, Cidade de Deus é brabo. Era uma vez também é brabo. E meu é, querido John. querido John é eu brabo. não manjo. Querido John é, é um maluquinho que tem um pai que é autista, aí ele vai pro quartel, aí ele tem a Dakota Fênix, pô, vou te mandar. Demorou. E brabo. é o bagulho dos Beatles também, não é? Como assim? Tem a trilha sonora dos Beatles, eu acho, a trilha sonora desse filme. Posso estar enganado pra caralho, pode ser. Sei lá, e tu? Interestelar, tu falou aí, né? Interestelar é massa. Comédia, Comédia brasileira, é sensacional, Alto da Compadecida, O Homem Isso que é Desafiou o Diabo, não sei se você já assistiu. Já vi, já É vi. muito bom. Já vi. Das comédias brasileiras, tu assiste tudo? Assisto um bocado. É? Tem bastante coisa, inclusive no Netflix tem bastante comédia brasileira, né? Tem um bocado. Tem show, tem show de stand-up também, né, é. galera aí. Netflix tá pesado. Netflix tá. O Jean Lipe mandou aqui. Parabéns à dona Gisele. Quem dera que todo mundo tivesse uma mãe guerreira dessas. Verdadeiro exemplo de vida que lembra muito o que meus pais fizeram por mim. E quanto ao sobrevivente e o negão da BL, parabéns por lutarem tanto e hoje em poderem dar uma condição melhor aos seus pais. Valeu, Oi. meu filho. Obrigado. Valeu, muito. E, ó, uma na Nesse negócio de fama, é, é até um pouco difícil. Agora não, que a gente já, já trilhou um caminho, a gente já levou porrada, já ficou forte. Mas é, é difícil pra gente que conseguiu ganhar o dinheiro com aquele esforço, conseguir aparecer com as coisas. Porque tem gente ali do teu lado, de perto de ti, às vezes até família, que acha que não, tu tem que continuar vivendo naquela mesma pobreza, naquela mesma miséria. Porque se tu melhorar um pouquinho, a fama subiu a cabeça. Isso aconteceu contigo? Aconteceu, é... Isso aí é... Todo mundo, eu acho que todo mundo que... Que sai assim da extrema pobreza, entra na internet por algum vídeo que explodiu e tal, e aquilo dá certo, e ele começa a ganhar algum dinheiro com isso, passa por isso, passa por esse tipo de coisa. O que me julgamento. chama a atenção, cara, no teu caso, é assim: quando você me fala que você tem hater, eu fico um pouco impressionado, cara. Eu Não é que é hater, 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 mas é, é aquele pessoal, tipo, eu tá criando conteúdo pro meu Instagram, pro meu TikTok é uma coisa porque por exemplo ali é uma bolha eu estou lá nela todo mundo que está ali me ama eu adoro fazer aquilo ali beleza mas por exemplo quando sai um vídeo meu em alguma eu página aberto, em alguma coisa assim sempre tem uma pessoa ou que não entendeu o que eu falei ou que não conhece a minha história ou que sei lá não estava em um momento bom vai falar alguma besteira sobre aquele vídeo e aí eu vejo aquilo né e aí querendo ou não aquilo a gente traz para gente vai ficando pegando, triste né? e aí a gente pega volta para a bolha da gente e aí isso acaba que Atrapalha um pouco, né? A gente, mas é aquela coisa: como a gente já já saiu daquela fase inicial, e eu já saí daquela fase inicial, eu já senti um pouco disso. Algumas coisas eu nem eu nem trago para o coração porque eu vejo que importante Mas não isso, é que é cara. hater, hater, vou te matar ali. Não, não é isso. Entendi. A Mirela Santana mandou aqui: ó, pelo amor, traz as mães das pessoas. Mais vezes, incrível conhecer convidado pela ótica de quem o criou. Admiração absoluta pela dona Gisele. Se ela foi e é dura, é porque foi preciso para sobreviver. Patrick, eu amo o seu novo projeto. Sobrevivente, você tem muito talento para stand-up. <laughs> tem mesmo, bicho. Tu, tu tem uma voz engraçada, tu usa palavras engraçadas, tu pega temas engraçados. Eu acho que seria pois engraçado. Pois pronto. É, hoje, assim, com todo respeito, porque assim, eu imagino que lá de onde tu vem a maioria das pessoas fala parecido com você e meio que cria um estereótipo, de certa forma. Mas, de fato, para galera daqui, é muito diferente. E por ser diferente, é muito engraçado. Tá eu Quando eu rio, eu não rio de kkkk ca que -ca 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 caipira. Não é isso. É, não é deboche. É rio é deboche, de tipo, cara, eu achei isso muito engraçado. É isso, Exato, não é, é genuíno Entendeu? Uhum. É, é mais, caraca... Traz nossa, alegria. as pessoas falam... josh Frieira? Né? Frieira? Só cachorro e cogumelo de frieira é muito engraçado isso, cara. É, eu, cara, não come, o cara, cara não come champignon porque é frieira. É, Tem coisa aí, cara. É bom. É bom Agora tu imagina urubu. urubu. Eu vejo o cara fazendo. Urubu, um cara. Um urubu. Cara, lá pra fora o povo vende. Se eu soubesse, eu tinha ficado rico lá no meu interior chutando os bichos com os pés por onde eu passava. O povo come. <laughs> Cara, foi tem que certo? fazer. Tu tem que pois ter, não. eu não sei se tu vai fazer, mas tu vai ter que tentar, velho. Muito bom, cara. É muito <laughs> bom. Gente, muito obrigado por virem. Obrigado por trocar essa ideia aqui comigo, foi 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 divertido e foi engrandecedor também. Bastante. Obrigado pela moral. Obrigado por saírem de onde vocês estavam e virem até aqui, de verdade. Patrick, obrigado também, cara. Imagina, mano. Contem sempre comigo, obrigado também. Achei muito legal. Eu, eu já conheci os dois de, de internet, de amigo compartilhar e de tu, tu, tu pegar e dar risada. E é muito legal estar tá, tá de frente com a galera aqui. Vocês são legais pra caralho, cada um do seu jeito. Eu achei muito legal estar tá aqui mesmo, velho. Obrigado, Jacob, ah, por ter me trazido lá daquela cidade, lá da Colá de novo, porque, cara, o cara saiu lá do interiorzinho do Maranhão, agora tá no meio do povo famosão ali e tal, no é um lugar. Isso é muito massa, poder representar o meu povo, minha gente. Inclusive, quero mandar um abraço para Marabá. Hoje é o um aniversário lá da minha cidade. É mesmo? É, aniversáriozão lá. E eu tava longe, é mas eu tô aqui é lembrando e terra maravilhosa, tô voltando pra lá. E é isso, minha gente. Não Obrigado. Como, é, assim, não é como se as pessoas não soubessem, mas fala o teu Instagram aí. Arroba Sobrevivente13. É TikTok assim também, também é Facebook. E no Quai é só Sobrevivente. Tá. Dona Gisele, tu, no, tu usa as redes sociais, é mais ou menos é o que ele usa, não, né? Não, não. Eu, eu uso. Tu usa? Mas quero agradecer aqui os paulistanos, né? É, por ter recebido a gente com tanto carinho. Desde a, do começo... De tudo, gosta muito do meu filho, gosta de mim também. Agradecer vocês aqui, né? Agradecer Obrigado. Podcast, por essa oportunidade. Por... <laughs> que... Deixa tua mãe falar, bicho! <laughs> Qual é que é, do nada, porrada, do nada, meu? nada, Essa é a hora eu da tô a porrada. minha porrada, <laughs> <também, risos> porrada também, pô. É. <laughs> Fala de novo, podcast. Quer, quero agradecer a todos vocês, tá bom? Fala de gente... novo, podcast. Não, mas eu vou sentar a mão na tua cara aqui. <laughs> tá gerando Em rede social. Não, fala tá. aí, por favor. Eu vou te arrebentar. Pede, pede. Tá falando, na cara, Não, tá dando tá audiência algum, tá, ultimamente, tô falando, irmão. Hein? tô falando. Então é isso aí, olha. Tem o canal da Dona Gisele, que é o canal educativo. Tá? Tá. É meu canal. É Dona Gisele. É Dona Gisele. É Dona Gisele. Tá bom. Tá, no Instagram também. E continua seguindo aí a família Negão da BL. Isso aí. E tu, cara? Tu é o Negão da BL, mas fala aí. Eu Quero agradecer mais uma vez, tipo assim, a toda a rapaziadinha. Os que torceram contra, porque os que torcem contra é o que me motiva, real, de coração. Os que não me abandonaram, eu quero agradecer, porque foi um momento muito difícil para mim, mas graças a Deus já passou, real. Agradecer aqui o, o Flow, porque, tipo, o Flow. É igual eu falei lá na mensagem, tipo, outros lugares me chamam. Eu vou. No, quando é um Com todo o respeito, rapaziada, tá começando agora pra dar uma ajuda, ainda mais quando o papo é maneiro. Mas outros lugares eu falo, pô, guarde lá no flow, porque eu já me sinto bem aqui. Que bom, cara, e, fico feliz. E nada contra os outros, porque muita gente ficou com foguinho depois que eu falei, que eu falei isso daqui na, é. na segunda vez. E agradecer o Flow por, por eu conseguir trazer minha, minha mulher, minha mãe e eu, porque a gente nunca viajamos nós três juntos, tá entendendo? Então, tipo, é, pegamos uma turbulência braba quando chegamos aqui em São Paulo. É, é, as, é mesmo? as coisas conspiraram quando surg, su, subiu o fly, né? Que eu ainda tava no Rio, que eu ia estar tá aqui. As coisas conspiraram para o bagulho não, eu não consegui chegar, porque Aconteceu algumas coisas, minha mãe perdeu, deixou a identidade dela em casa, nós no aeroporto, então a gente não pôde viajar. Putz. Aí perdemos o voo. Aí muitas coisas, mas graças a Deus eu sou um moleque muito desenrolado. E igual eu falei, quem gosta, gosta muito. Comecei a conseguir conversar com o amigo lá do Globo a gente nem outro voo. Chegamos um pouquinho mais tarde, mas estamos aqui. Agradecer a todas as pessoas, tipo a todos os seguidores mesmo que não me abandonou, não largou. É, agradecer a Deus antes de tudo agradecer é a Deus por tudo porque antes das pessoas não largarem minha mão Deus foi o que não largou mesmo Ele me levou no colo quando eu não conseguia mais andar e é isso a rapaziada eu não vou falar eu não, eu, ia manda, eu não ia mandar mas eu vou mandar um alô para a rapaziada de Magé tá ligado salve eu... galera de Magé também tem que muito tipo a ver assim comigo. não são todos que não gostam de mim montão gosta de mim então tipo assim pros que não gosta, tipo assim, passa a conhecer a pessoa e pros que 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 não gosta, que já conhece, não gosta também, tipo, nem Jesus Não, <laughs> vamos dar nada. Tipo assim, nem Jesus agradou todos mas pros que gosta, obrigado por tudo, obrigado por gostar dessa pessoa aqui do meu lado que é meu amor da minha vida. Obrigado por me ajudar. E minha rapaziada de Caxias também, mano. Que é parada Angélica, comunidade de Santa Lúcia, rapaziada do Rio de Janeiro em si. Obrigado por tudo, São Paulo, Brasil. Rapaziada de fora do Brasil também, é o Negão da BL. Voltei, respeitando sempre o espaço dos outros, mas voltei pro meu lugarzinho. E é isso. Minhas empresas aí, mano, Harosburg e Guaravita. Esse daqui é gasificado, não é um suquinho natural. Não tem Guaravita então, em São Paulo, cara. Hã? Pô, mas vai chegar, porra. vai é chegar. difícil já. Não hã? tem. Não, vou mandar um caminhão vir. Não, não aí, não, não. fechou. Pô, com todo o respeito eu tô ligado que tu tá fechado com os amigos do Guaravita tá aí, tá ligado? Uhum. Uma polar de pé abertal me amarrava no Icó, moleque. Icó, pô, de beber Icó, mano. Tipo assim, quando eu... me amarrava. É. Acabou. É, acabou? Que pena. Icó de acerola, tomava pra caralho isso daí, papo, cara. Mas se <laughs> <linchada, risos> Caiu não, bagulho Cabo tá de assim. pé. Só que, tipo assim. Era lá em Bongaba. É a... Era Fez quase mesmo... É igual o, o Fofura era antigamente. Antigamente, o Fofura era combo. Uhum. Hoje, tipo, sei lá, o tempo foi passando, foi, foi perdendo um pouco uhum. a A primeira vez eu que eu conheci o Guaravita, então eu trabalhava na central, vendendo churrasquinho. Aí eu bebi e falei assim, eu viciado em Icó, né? Eu só conheci Icó. Aí quando eu bebi o Guaravita, foi até com a filha da Diana. Eu falei assim, não, gostosinho, <laughs> né? E aí foi, é, Guaravita é bom. Eu gosto de Guaravita também. Eu gosto de Guaravita, eu como, o Guaravita. É o, é o, foi o primeiro que eu vi na minha vida. Copinho, pá, na praia, Guaravita é foda. Porco de Guaravita eu fico suave. Minha, Pô, é é minha história é com o Guaravita. Eu sou consumidor de Guaravita, real. E coa também, eu cresci bebendo em coa, mas tipo assim... Quando eu comecei essa, ele é da região. É da região. Ele é da região. Quando eu comecei a atravessar a fronteira ali da região, eu comecei a beber o guaravita. Lógico, eu bebia outros ali também, mas tipo assim, o guaravita é o que me chamava atenção. Tá com sede bebe tudo. <risos> <risos> É uma eu ia te dar uma resposta aqui te Nossa. desrespeitando. Não, não, não Sim, faz é. isso, brother. Por... Pelo amor de Deus. É, Não Oigão. Fazer não, mano. Oigão, eu, eu, eu mandei. O, o, cê, cê, eu cheguei a te mostrar o, o, desenho, do, o desenho animado do, do Pirata do Pau não. de Pau. Não, não, não. Meu eu mandei o link pros caras, não sei se abusar demais, mano. Daqui a pouco agora, a gente toca ele aí, demorou. Mas eu Topei. mandei o, o desenho. É um, é um pedacinho, é um desenho animado de 40 segundos tá. que eu produzi com três amigos meus que é o Iogo, que é o Paulo e o Geraldo. Três amigão meu. A gente fez um desenho animal de 45, se... a gente vai tentar fazer uma animação do Demerval. Yogo, a gente fez uma animação Paulo de 45 de segundos. Eu mandei o um link ali pro mano. Depois a gente conseguiu mostrar, demorou? Eu acho, demorou, demorou, eu demorou, demorou. Muito. Mandar um alô aí pro Yugo. Yugo, Paulo, Paulo, Yogo, e, Paulo e Geraldines. <laughs> ah, rapaz, Os malucos é. que fizeram a animação do, do meu desenho animado. Cara, o, o meu sonho sempre foi fazer um desenho, né? Eu tô fazendo brinquedo, fazendo livro. Ah, e aí esses caras se, se juntaram comigo e falaram: Cara, vamos fazer então um trailer do bagulho. E eles fizeram um desenho animado. Do pirata do pau de pau e, e, velho, é um bagulho que eu sempre quis ter visto assim na minha vida, um desenho da minha cabeça e os caras fizeram, me ajudaram Maneiro. e eu mandei o link ali. Se der pra se gente eu mostrar, eu vou ficar achou, muito não, feliz. Velho, tu bota aqui quando, quando a gente tiver tá bom, a, mano. a hora do tchau, a gente obrigado. bota aí. Bom, e eu queria mandar também um salve aí pra galera do Bitfinex, mais uma vez aí, muito obrigado por patrocinar o episódio. E, bom, é, a Bitfinex, como eu falei no começo lá, é uma exchange de criptomoedas. Que é usada, é número um dos, dos caras que são brabo nessa parada. Mas se você está começando agora ou quer investir só um pouquinho, também pode usar, tá bom? É só entrar no site deles lá, em português, aceita a Pix, tudo certinho. E, pô, eles prezam muito pela segurança, privacidade e pela liquidez também e várias outras funções interessantes que tem na, na plataforma da Bitfinex, tá bom? Então é, você vai precisar do Google Authenticator baixa aí na sua na, na loja aí do seu aparelho e faz a sua tua conta aí inclusive você me ajuda se você criar a conta então cria a conta tá bom então a gente se fala depois muito obrigado pela moral todo mundo espero que tenham curtido o episódio e a gente se vê amanhã tá bom beijo para vocês tchau a exchange número um dos grandes investidores de cripto, agora no Brasil, com plataforma em português e com suporte ao Pix para depósitos e saques. Descubra segurança, privacidade e liquidez sem iguais ao baixar o app da Bitfinex. Bitfinex, negocie cripto como os prós.